Senhoras e senhores, boa tarde. Sejam todos bem-vindos, portanto, à audiência pública com o tema Revitalização Econômica do Centro de Natal. E nós gostaríamos, mais uma vez, aqui de agradecer o sinal ao vivo da TV Assembleia para todo o estado do Rio Grande do Norte. Senhoras e senhores, convidamos agora para a composição da nossa mesa diretiva o excelentíssimo senhor propositor desta audiência pública, deputado Baldo Fernandes, já à mesa para a direção. Convido o excelentíssimo senhor secretário municipal do Meio Ambiente e Urbanismo, Tiago Mesquita, neste ato, representando o excelentíssimo senhor prefeito de Natal, Álvaro Dias. Convido o senhor secretário executivo da Secretaria Municipal de Segurança Pública e Defesa Social, Emanuel Souza. Convido a senhora proprietária da Aliança Center, Babiane Azevedo. Convido o senhor diretor da Divisão de Relações Institucionais da FEComércio, Fernando Virgílio. Convido o senhor presidente do Viva Centro, Rodrigo Vasconcelos. Convido o senhor diretor do Conselho Regional dos Representantes Comerciais do Rio Grande do Norte, Augusto Gomes. Convido ainda o senhor Braz Henrique de Medeiros, representando aqui os sindicatos comerciais e das empresas de representação comercial do Estado do RN. Senhoras e senhores, nós gostaríamos aqui de anunciar das presenças, principalmente de todos aqueles que estão hoje convido ainda o senhor diretor jurídico da CDL Natal, Fábio Luiz Lima Saraiva. Estamos aguardando ainda também o excelentíssimo senhor vereador de Natal, Herbert Sena. Senhoras e senhores, do Centro de Natal, Francisco de Assis, ele está presente já, e todas essas presenças mencionaremos aqui com honras pela participação de cada uma dessas pessoas. Francisco de Assis Camilo, Delcindo Macena da Avorai, Renato Alves, Só Calcinhas Limitada Centro, também do centro, Ailton Bernardo, da Planet Import, Sebastião Alves, Sun Shop Centro, Fernando Antônio, Loja Mistério Centro, João Paulo, Natal Fone Centro, Marcos Tiago, Ótica Versace, Ana Marim Souza, comerciante da Ótica Expresso, Isabela Mendes, Loja Ouro do Brasil, Ana Cláudia, Loja Chocante, Carlos Emanuel, também da Chocante, Lúcia Freire, Central Parque Estacionamento, Mariana Pimenta, da Degil Artesanatos, Severino Aprígio Lima,
Churrasquinho do Aprígio, Vitória Cristina, da CDL Natal, Maria Eduarda, também CDL, Carol Farcat, da assessora do vereador municipal de Natal, Daniel Valença. E ainda quero registrar, com respeito e carinho, Josenildo Barbosa, secretário adjunto da Censu, Nancy de Paula Dantas, Emanuel Souza Campos, ainda a Kildere Cunha Barros, Emanuel de Almeida Bezerra, José Ubiratã Lima, Karine Vanderlei, Rosane Vanderlei de Araújo, da Loja Vacil, Fátima Souto, Ótica Natal, Raquel Cristina Andrade Frazão, da Banca de Revista Frazão, Manuel Cícero da Silva, Mr. Castanha, Fábio Regino, Clínica Dentária, Manuel Cícero da Silva e ainda Loja Mr. Castanha. Dijaí Oliveira, de Zepol, representando aqui o delegado Ulisses Nascimento. Maria Célia, representando a do restaurante Bom Apetite. Gilvando Borges da Silva, líder comunitário. Manuel Salles Reino, Associação Viva Centro. Raimundo Oliveira, Fina Cor Tecidos. Kátia Lopes, Sebrae. Por que todas essas menções em respeito a tudo aquilo que vocês vêm reivindicar com a presença do excelentíssimo senhor deputado Ubaldo aqui nesta grande reunião. Passo nesse instante, portanto, a palavra ao propositor Ubaldo Fernandes. Primeiro, eu quero dar uma boa tarde a cada um dos senhores e senhoras que vieram nesta tarde participar deste debate nesta Casa Legislativa. Importantíssimo, porque aqui é a Casa do Povo. Aqui é a oportunidade que vocês têm de colocar as suas opiniões, os seus desejos, as soluções que aqui nós podemos encaminhar, né, ao poder público, como também às instituições comerciais representativas. Mas eu quero aqui parabenizar a mobilização pela qual vocês estão tendo, no sentido de colaborar e contribuir para esse debate nesta Casa Legislativa. Primeiro dizer para vocês que toda audiência pública ela tem um início, que é aqui a fala das autoridades que aqui foram convidadas, tanto do poder público como da iniciativa privada. Tem também um meio, que é com que nós vamos dar oportunidade aos senhores que estão aqui para também contribuir com esse debate. E também tem um final onde nós iremos propor o encaminhamento das propostas aqui levantadas, onde nós vamos encaminhar o poder público, tanto ao prefeito da cidade do Natal, como também ao governo do estado e também as representações aqui convidadas, principalmente as instituições ligadas ao comércio, né, como também outras instituições que poderão muito contribuir com esse debate. Nós sabemos que tem algumas iniciativas a curto prazo, mas também tem a médio prazo, e só isso vai dizer nesse documento que nós vamos colocar nesta tarde. Seria uma carta, né, dos assuntos relacionados ao centro, né, da cidade do Natal, Ribeira, para que nós possamos continuar com essa luta. Essa luta não é só agora, no exato momento, mas essa luta vai continuar, sempre em defesa do centro histórico, em defesa da Cidade Alta, em defesa do bairro da Ribeira. Mas, como eu estava colocando aqui, inclusive, no sábado, estive com o prefeito de Natal, Álvaro Dias, lá numa ação que ele estava realizando lá na Irocas, e eu falei da importância dessa audiência e falei que a população e os comerciantes aqui do centro da cidade não estava satisfeito no que se refere a algumas intervenções
que o poder público está realizando aqui, principalmente a requalificação, tanto no centro da cidade, como também alguns investimentos na área de requalificação aqui na Ribeira. Mas só isso não resolveria o problema. E que os problemas iriam surgir através desse debate nesta tarde. E eu notei por parte do prefeito interesse de atender a alguns pleitos que aqui nós iremos debater. Principalmente, eu fui muito assim enfático em dizer, prefeito, só isso não resolve. Precisamos ver outras alternativas, inclusive com um pacote de incentivo fiscal que possa beneficiar essa área do centro da cidade e do bairro da Ribeira. E ele concordou. Mas é preciso que aqui nós possamos ter encaminhamento que chegue até esse nível no que se refere a continuar essa luta para que nós possamos ter coisas concretas, não só fala, mas concreta. E eu notei por parte do prefeito esse interesse e aqui nós vamos, com certeza, fazer esse encaminhamento. Eu gostaria que a TV Assembleia exibisse um vídeo produzida para contribuir com esse debate. Uma, duas, três. O número de lojas fechadas tem se espalhado pelas ruas do centro da cidade de Natal. O bairro onde nasceu a capital potiguar era referência na variedade de lojas. Hoje a coisa mudou. Basta circular pelas ruas e encontramos portas fechadas e placas por todos os lados. Na Avenida Rio Branco, a principal do bairro, o Sebo Vermelho, com milhares de exemplares nas prateleiras, tenta sobreviver em meio aos poucos clientes que ainda frequentam o local. Desde 1977 que eu trabalho aqui na cidade. Eu conheço bem razoável. Entendeu? Nos anos 70, nos anos 80, a cidade era um boom. Tudo era aqui na cidade. Aí depois a Ribeira entrou em decadência. Mas acontece que hoje a Cidade Alta, dos anos 90 para cá, ela vem num processo, entendeu, altamente acelerado de decadência. Decadência total. Por quê? Fechamento das lojas. Aqui na Rio Branco tem mais de 50 lojas fechadas. Imagina, na avenida principal do bairro. Segundo dados da Junta Comercial do Estado, cerca de 650 fechamentos de empresa no bairro da Cidade Alta foram registrados entre os anos de 2019 e 2023. A loja do casal Luiz e Francisca, na rua General Osório, resiste ao tempo. Há 37 anos, eles mantêm funcionando o comércio da família, apesar das dificuldades que encontram no bairro. Hoje está muito fraco mesmo, as lojas todas fechando. E só a gente mesmo que ainda estamos em pé, porque nós temos aqui, como eu disse a você, antiga mesmo, de muitos anos, que procura a gente. Mas se não fosse isso, a gente já... E não fechei por causa da misericórdia de Deus. A gente vende, mas não é como antigamente, você sabe, né? Dá só para sobreviver. Mercado que nós compramos de muito, de pacote, de 12, de bastante, agora está comprando de duas, três, só para ter. Resistência e esperança. Essas são as ferramentas de trabalho de Tônia. Com 33 anos de atividade, sair do bairro não é uma opção para ela. O local já teve 10 manicures para atender a demanda de clientes. E hoje conta apenas com uma. Mudanças necessárias para não fechar o negócio. As microempresas, ela precisa ter mais valorizado. Diminuir os impostos, por exemplo, já nos ajudaria bastante. Não é verdade? E isso também, fazer o centro da cidade movimentar, também já nos ajudaria bastante. E eu ficaria, na minha parte, muito feliz se isso acontecesse, porque eu não vou desistir. A rua João Pessoa se transformou num canteiro de obras. Os serviços de requalificação viária fazem parte do projeto de revitalização do Centro Comercial da Cidade Alta. A Prefeitura de Natal já garantiu que o serviço vai trazer benefícios para os lojistas e para a população também. A Avenida João Pessoa, a gente está finalizando a parte de embutimento de cabeamento. Também terão toda essa rede de cabeamento, tanto de telecomunicações, como de baixa tensão, como de média tensão, serão embutidas. Essa via aqui será totalmente reformada, revitalizada e requalificada pela Censul, assim como a STTU e CEMURB. Então é o primeiro passo para uma melhora, uma revitalização da Cidade Alta. Fachada desgastada e pouco atrativa. No shopping popular da Cidade Alta, a situação é de abandono.
teias de aranha por todos os lados, ferrugem na estrutura e parte do telhado está com buracos. Quem trabalha no local reclama do que encontra por aqui. A situação que a gente se encontra hoje aí, certo? Vendo na hora dessa estrutura cair, acontecer algum acidente, ou quando a estrutura dessa cair, o que vai acontecer é o seguinte, o bombeiro vir interditar isso aqui, com certeza, não tem um pingo de dúvida disso aí, que eu venho dizendo isso há muito tempo, certo? E olha a situação aí, prefeito, os competentes, os órgãos competentes aí, que vê a situação da gente aí, certo? Então, quer dizer, sai projeto para o Alecrim, sai para outros cantos e nós aqui abandonados. Aqui no shopping popular do bairro da Cidade Alta, a situação não é muito diferente da que encontramos nas lojas nas ruas aqui do bairro. Dos 459 espaços aptos a funcionar aqui no local, apenas 250 estão em atividade. Um dos motivos alegados pelos próprios comerciantes é a falta de estrutura e falta também de apoio do poder público. Seu Bira atua consertando relógios. Ele trabalha nesse quiosque desde que o espaço foi criado e até agora nada foi feito. O prédio, a estrutura física, ela não chama a atenção do cliente. E muitas pessoas têm medo de entrar, por causa que o prédio na frente está muito feio. Então, através disso aí, nós perdemos clientes, que nem já houve várias reuniões, não fizeram nada. E cada vez mais os clientes vão se afastando. O secretário de Serviços Urbanos de Natal, Irapuã Nóbrega, garantiu que já existe um projeto para revitalizar o local. A gente precisa sentar para realmente definir a data de reforma da lei. Não adianta a gente sentar com eles e quando a gente pensa em reformar, aí chega final do ano, aí eles pedem mais um prazo, porque é final de ano, é época deles ganhar dinheiro. Passa o final do ano, aí chega o carnaval, passa o carnaval, chega o São João. Então, todo ano tem algum evento. Então, a gente tem que sentar e realmente ou fazer, ou então ter um pouquinho mais de paciência para a gente buscar um local para eles, para realmente fazer toda a estrutura da lei. Material importante, que foi às ruas consultar os lojistas, consultar a população sobre a problemática hoje existente aqui no centro da cidade. Convido o vereador Herbert Senna para compor aqui a mesa dos trabalhos. O que acabamos de assistir é estarrecedor, mais necessário para refletirmos e agirmos. Então, antes de começar minhas considerações, agradeço a atenção de todos que fazem a TV Assembleia por sempre atenderem nossas solicitações, desde a direção até os produtores, cinegrafistas e repórteres que buscam fazer o melhor material para exibirmos aqui e enriquecendo nosso debate. Diante desse registro de agradecimento, preciso externar nosso sentimento de angústia e lamento pelas cenas de abandono, mas principalmente pelos depoimentos tristes e emocionantes de quem ainda resiste em continuar comercializando aqui na região. E mais do que as histórias desses cidadãos de bem que lutam para continuar obtendo seu sustento nesse centro comercial histórico. Precisamos nos debruçar sobre alguns dados que precisam ser melhorados urgentemente. São inúmeros que demonstram a dimensão desse problema que afeta também nossa principal atividade econômica, o turismo, uma vez que o centro histórico da capital potiguar está cada dia mais sendo menos visitado pelos turistas e pelo estado de abandono e insegurança, tanto da Cidade Alta como também do bairro da Ribeira. Então, vamos lá. Segundo a reportagem da TV Assembleia, 650 empresas da Cidade Alta foram fechadas de 2019 a 2023. Olhe que número é preocupante. Já o shopping popular, mais conhecido como Camelódromo do Centro, quase 50% das lojas não estão operando, no total de 459 existentes, ou seja, 250 estão com portas fechadas. E olhe que algumas dessas lojas só são usadas como depósito, uma vez que os comerciantes voltaram para as ruas em busca do consumidor, que não tem mais adentrando nas dependências do shopping popular, que parece como uma estrutura metálica, caindo, sujeira e total abandono. Para além disso, tudo outras reportagens na imprensa potiguar
mostra que nos últimos dias, obras inacabadas, como a da Rua João Pessoa, roubos e furtos, além da ausência de serviço público na região, contribui para esvaziar o centro comercial. A questão de segurança pública é uma das queixas mais frequentes dos comerciantes e vendedores. À noite, os arrombamentos nas lojas são comuns e, pela manhã, os funcionários que chegam cedo são assaltados com frequência. Uma situação bastante complicada. Assim, os consumidores preferem se dirigir ao quê? Aos shoppings com estrutura e segurança ou fazer compra via internet. O que precisamos discutir aqui é que, diante do desemprego, é fundamental que os potiguares consumam das empresas locais. São funcionários que perdem, mas também cidadãos com visão empreendedora, que podia perfeitamente estar sustentando suas famílias e contribuindo com a geração de emprego e renda e tributos, e na nossa cidade e no nosso estado. Pedimos a atenção dos técnicos da prefeitura, dos estudiosos da cidade do Natal, junto com as equipes do governo do estado, para que comece a rever essa questão. O centro da cidade de Natal precisa voltar a ser como era antes. Temos que empreender iniciativa em conjunto, unindo empresário e a sociedade civil organizada, para evitar o fim desse importante espaço que emprega tantas famílias e faz parte da história de Natal. Hoje, nós estamos aqui reunidos com o único intuito, ouvir os principais interessados, que são vocês, empresários, comerciários e trabalhadores. E aqui, diante de tantas instituições do setor produtivo e do poder público, possamos buscar soluções para dar vida novamente ao comércio da cidade. Nós sabemos que há essa imigração forte, né, forte. Nós fizemos um levantamento agora, no decorrer da semana, entre a Rio Branco, a Princesa Isabel e a Ulisses Caldas, 80 imóveis fechados, e nós queríamos agora saber o motivo pela qual e o que devemos fazer para estancar o que está ocasionando aqui no centro da cidade. E só vocês aqui, nós aqui, poderemos encontrar soluções e encaminhamento para nós podermos, pelo menos, congelar. Do que está acontecendo ultimamente. Então, nós queríamos aqui passar a palavra, ao iniciar esse debate, à Prefeitura de Natal, através do nosso secretário da CEMURB, Tiago Mesquita, que fará a sua abertura com o seu pronunciamento e, ao mesmo tempo, ver e ouvir quais seriam as propostas da Prefeitura, qual seria a alternativa de nós podermos coibir o aumento dessa imigração aqui no centro da cidade do Natal. Com a palavra, Tiago Mesquita, representando o prefeito Álvaro Dias. Boa tarde a todos. Quero cumprimentar toda a mesa e parabenizar o deputado Baldo Fernandes por essa iniciativa de tratar de um tema tão relevante para toda a cidade. Em nome dele, cumprimento todos os que estão na mesa. Boa tarde a todos os cidadãs que estão aqui neste momento. É um prazer, mais uma vez, estar aqui para tratar desse tema tão relevante. Bem, não existe diagnóstico 100% perfeito, não existe uma causa única, e há uma complexidade de assuntos, mas uma coisa é verdade absoluta. Toda e qualquer área, ela, quando não tem adensamento populacional, quando não tem pessoas morando, residindo, ela tende a sucumbir. Eu vou dar um exemplo agora contrário. Há 20 anos atrás, não existia nenhum comércio, nenhum. Eu acho que só um restaurante na Avenida Abel Cabral. Não existia nenhum. Quando a gente pega a Avenida Abel Cabral, a Avenida Maria Lacerda e um pedacinho da Avenida Ayrton Senna, hoje, naquela área ali, nós temos 3 shopping centers,
Nós temos 4 supermercados, nós temos mais de 20 empreendimentos de médio e grande porte e dezenas de outros de micro e pequeno porte na área comercial. Sabe por quê? Porque nesta área reúne hoje aproximadamente 50 condomínios multifamiliares. Em outras palavras, se não houver adensamento populacional, se não houver moradia, você não consegue revitalizar em lugar nenhum do mundo nenhuma área. Por mais que haja um esforço de investimentos bilionários, né, do poder público, é necessário haver pessoas morando. Nós tivemos com o secretário, né, municipal, me fugiu agora o nome dele, do Rio de Janeiro, que trabalhou na revitalização do centro do Rio de Janeiro. Fajardo. Nós tivemos com ele aqui. Eu achei muito interessante como a gente afina nas ideias. E ele estava explicando exatamente isso. O Rio de Janeiro investiu aproximadamente R$1,5 bilhão de reais em infraestrutura de equipamentos públicos no centro do Rio de Janeiro. Sabe o que significou isso? Dinheiro jogado no ralo. Palavras dele, viu? Dinheiro jogado no ralo. Quando eles perceberam que havia a necessidade de trazer pessoas para morar naquela infraestrutura que tinha sido revitalizada, foi quando o Rio de Janeiro começou em vários locais a ter a sua revitalização do centro histórico na cidade do Rio. Então, essa é uma constatação mundial, né? A qualquer área, não interessa se é centro histórico ou não, ela se tornará viva se houver pessoas. As pessoas dão vida às áreas, as pessoas dão vida às regiões, né? E nós temos no município de Natal, por exemplo, um grave problema. O nosso adensamento populacional médio, ele é acima de 50 pessoas por hectare. Isso é uma constatação preocupante, né? E significa dizer que a cidade, ela, de forma geral, em média, não é muito adensada. Tem locais que têm um grande adensamento, mas, em média, a cidade não é muito adensada. E a gente também sabe explicar por que disso. Nós passamos aí mais de 15 anos com um plano diretor defasado, um plano diretor maldoso, um plano diretor que detonou a qualidade de adensamento populacional no município de Natal. Nós estamos colhendo os frutos e isso acelerou todo este processo de saída das pessoas. E, naturalmente, isso começa a acontecer nas áreas que têm o maior valor por metro quadrado, as áreas que normalmente são as áreas históricas, as áreas onde a cidade nasceu, onde se tem uma maior infraestrutura, exatamente por causa das faltas de oportunidades de inteligência urbanística, que a principal lei que levanta, que aponta para o uso e ocupação do solo, ela determina que é um plano diretor, por exemplo. Então, o plano diretor de Natal, atualmente, né, nós já estamos, deputado Baldo, quero aqui trazer, e está aqui um dos vereadores que lutou pelo plano diretor, que aprovou, apesar que tem outros colegas dele que foram contra o plano diretor de Natal, e a sociedade tem que estar atenta a isso, né, tentar identificar quem joga para o avanço da cidade, para a revitalização do centro, para o desenvolvimento econômico sustentável da cidade, quem joga contra. Né? Mas nós tivemos lá, formalmente, né, vereadores que foram contra o plano diretor, mas o plano diretor hoje é um sucesso. Eu estive pela quinta vez convidado, deputado Baldo, lá em Maringá, no sul do país, na região sul do país, para apresentar mais uma vez o plano diretor de Natal como inovação a nível nacional em seus instrumentos. Né, já estive no Rio Grande do Sul, já estive em Minas Gerais, agora em Maringá, já estivemos em Brasília e também em João Pessoa. O plano diretor de Natal, hoje ele traz para esta região aqui de Cidade Alta já 16 processos licenciados, alvarás de construções emitidos. Inclusive, o maior projeto hoje em termos de condomínio multifamiliar em frente à Praça Cívica, né, será construído a esse empreendimento imobiliário que já começou o processo de construção, já o alvará emitido.
Né? Isso começa a trazer aquilo que nós acabei de argumentar aqui. É, onde há pessoas morando, naturalmente há demanda para o comércio, para o serviço. Né? Ali se gera uma cadeia produtiva e econômica, uma economia circular local, que vai favorecer investimentos na área comercial e, consequentemente. Agora, o contrário também é verdadeiro. Né? E aí o nosso plano diretor ele acabou tendo grandes dificuldades, principalmente na região litorânea e nas regiões históricas da cidade, o anterior, e é por isso que nós avançamos. Nós criamos uma mancha de requalificação urbana, né, que envolve Alecrim, Cidade Alta e Ribeira, dando incentivos ao aspecto de prescrições urbanísticas para quem quer investir nessas áreas para moradias, garantindo, assim, uma maior competitividade para investir. Isso já está trazendo frutos nessa região de novos investimentos multifamiliares para adensar essas áreas do município de Natal. E também, obviamente, paralelo a isso, o investimento que o Poder Público Municipal, na gestão do prefeito Álvaro Dias, tem feito nessa área. Né? O secretário Irapuã, o competente secretário Irapuã, Nóbrega, ele falou aí sobre a Rua João Pessoa, um projeto que envolve a Censur, CEMURB e STTU. Será a primeira rua do município de Natal a ter 100% embutido na sua estrutura todo tipo de fiação, tendo zero poluição visual. Será uma rua para pedestre, para pessoas caminharem. Então, naturalmente, nessa nova demanda, vai virar naturalmente uma referência para caminhada, para convivência. Você vai ter a necessidade de ter pequenos comércios, pequenos serviços sendo oferecidos a essa atividade de convivência que a Rua João Pessoa irá proporcionar. Né? Já houve uma revitalização alguns anos atrás, do Espaço Rui Pereira, do Beco da Lama, né? E agora um investimento de R$32 milhões, ordem de serviço emitida, para a gente poder requalificar toda a Avenida do Contorno, a Pedra do Rosário, entrando para dentro da Ribeira, com o objetivo ali de trazer também um investimento público para valorizar aquela área e também atrair investimentos multifamiliares para adensar essas regiões. Mas não para por aí. Né? A revitalização da João Pessoa, na verdade, ela vai até a igreja, aqui até a Assembleia, aqui nessa praça da Assembleia Legislativa, né, que envolve ali a revitalização da praça, indo até praticamente ao final da João Pessoa, com o objetivo também de trazer aí melhorias de infraestruturas para esta região. Eu tenho certeza que estaremos colhendo frutos, como colhemos frutos negativos do antigo plano diretor, estaremos colhendo frutos muito positivos nesta região de Natal, como já estamos colhendo em toda a Grande Natal, em toda a região, né, dos outros bairros de Natal, em relação ao novo plano diretor. Então, para finalizar, né, focando nessa área de adensamento, nessa área urbanística, a necessidade de se adensar para trazer vida e trazer demanda de serviços e comércios para as regiões, né, nós já estamos aí, deputado Baldo, com um investimento, né, previsto da, privado de aproximadamente R$3 bilhões, mais de 1,4 bilhões já licenciados, né, e a previsão de mais 1,6 bi de investimento para novos empreendimentos que nós estamos em Natal. São 78 novos projetos que vão trazer um novo adensamento ao município de Natal, né, um plano diretor que traz desenvolvimento socioeconômico, mas garante a preservação das 10 zonas de proteção ambiental de Natal, 30% da cidade, garante a existência de 72 áreas especiais de interesse social, é mais do que o dobro que João Pessoa tem, por exemplo, e quase igual o que Recife tem, né, trazendo esse equilíbrio socioambiental e econômico que é tão importante e indispensável para a sustentabilidade e crescimento inteligente, ordenado, de uma cidade grande, ou porte médio grande, como é hoje o município de Natal. Então, eu tenho certeza que com essas medidas do poder público, com esse novo instrumento, né, urbanístico, que distribui de forma mais inteligente a questão do uso e ocupação do solo no município de Natal, nós estaremos aí, a médio e longo prazo, colhendo bons frutos e trazendo novamente as pessoas para morarem em Natal, para morar nos centros históricos,
valendo a pena novos investimentos, comércio e serviços nessas áreas. Eu tenho certeza que isso vai mudar aí não somente o centro histórico, mas toda a cidade do município de Natal. É isso, muito obrigado. Agradeço, Tiago Mesquita, representando aqui a Prefeitura de Natal. Inclusive, secretário, estuda a possibilidade de trazer a CEMURB aqui para o centro de Natal, ou então aqui na Ribeira, que é muito importante, sua secretaria, aqui no centro da cidade de Natal. Quero aqui conceder e facultar a palavra ao vereador Herbert Senna, tendo em vista que o mesmo vai ter que sair para participar da sessão ordinária da Câmara Municipal. Com a palavra, vereador Herbert Senna. Boa tarde a todos. Primeiro, parabenizar o deputado Baldo Fernandes por realizar uma audiência pública tão valiosa e com um tema tão importante para que pudesse aqui debater no dia de hoje esse assunto. Agradecer a presença dos comerciantes, federações, entidades aqui bem representadas, assessores, população em geral, o meu boa tarde. Primeiro, deputado, eu vejo a sua fala, uma fala com muita verdade, uma fala muito precisa para esse debate. Porque hoje a gente vê o centro, já vimos a Ribeira se acabando, hoje está subindo para o centro. E se a gente, enquanto representante do povo, não começar a pensar nessa verdadeira revitalização, agora, não é revitalizar e esquecer, né? O que a gente viu, às vezes, vimos aqui o Beco da Lama tão próximo. Revitalizar o Beco da Lama, mas a insegurança tomou conta, acaba o lado cultural. E aí a gente vê a área comercial, faltas de incentivo por parte do poder público, que eu acho que a gente pode também trazer esse tema aqui, que é importante demais, até para que possa revitalizar a área econômica e fiscal da nossa cidade. O Baldo também fez um apelo para que as secretarias ficassem aqui nessa área, né, a CEMURB pudesse voltar, tantas outras secretarias, porque aí também traz a questão dos funcionários, traz a questão do povo para vir ao centro da cidade. E o secretário também falou a questão de moradia. Tantos prédios aí, secretário, mas eu acho que a gente pode também, o senhor já disse isso dentro do plano diretor, e a facilidade e a flexibilização na área de documentação, eu acho que é muito importante ter, né? Hoje a gente vai dar entrada num processo também junto à prefeitura, e uma burocracia muito grande. Desburocratizar para que possa um microempreendedor, para que possa, na área de moradia, ser aberta tudo isso, é muito importante também, para que haja esses incentivos. A revitalização, eu estive ali, eu estou vendo Bira, estive com o Nilson fazendo uma visita, eu acho que dois anos atrás, um ano e meio atrás, no Shopping Popular. Quando chove, chove mais dentro do que fora. É inadmissível, tem loja lá que já encheu, perdeu tudo os comerciantes. E é triste, porque ali, às vezes, não consegue nem tirar uma disputa ilegal com os comerciantes que estão, com os ambulantes que estão fora e eles lá dentro. Não tem um incentivo, não tem uma condições de trabalho mínima para trabalhar, insegurança, como o Bira me mostrou, e aí é o transtorno. Então, se a gente for também trazer esse debate aqui, como a gente viu no vídeo, não, porque tem São João, tem Carnaval, vai começar quando? Porque todo mês tem alguma festividade, todo mês tem algum feriado. E aí, quando é que a Censur vai começar a abrir? Eu estou vendo Josenildo, pessoa técnico muito competente, e lá na Censur tem muitos técnicos, mas a gente tem que trazer a responsabilidade para si e começar essa obra importante. Porque senão vai se acabar. Eles estão ali já com a corda no pescoço, já não sabem mais a quem recorrer. Eu vejo empresário já está fazendo outro trabalho externo para poder vender alguma coisa, e aí a gente tem que começar a trazer esse debate urgente. É a área econômica, é tentar revitalizar a cidade, assim como estão pensando já na Ribeira, trazer também esse debate para a cidade, para que possamos manter vivo e o que depender
do nosso mandato da Câmara Municipal. Estamos aqui nos colocando à disposição. O deputado explicou que eu vou precisar sair daqui a pouquinho para ir para a sessão ordinária, mas, ao mesmo tempo, estou aqui também, mais como ouvinte, para escutar esse lamento dos comerciantes, dos moradores e de todos interessados a respeito desse assunto. Então, vou me colocar também aqui um pouquinho à disposição, mas vou deixar a minha assessoria presente para que possa debater mais esse assunto e aprender e ver como podemos ajudar e intermediar esse debate e essa revitalização aqui do centro da cidade. Muito obrigado, deputado, e a todos. Agradeço ao vereador Herbert Senna. Inclusive, vereador, nós, ao término desta audiência, nós iremos formar uma comissão pela qual nós vamos percorrermos algumas secretarias do governo do estado e também do município de Natal para dar encaminhamento à proposta que foi feita ao prefeito de Natal, Álvaro Dias, lá no sábado, onde nós vamos à tributação, para estudar um projeto de renúncia fiscal de IPTU ou ISS, e não apressar muito a participação da Câmara, através do seu mandato, para nós irmos à secretaria, PGM, Procuradoria-Geral do Município. Vai ser muito importante essas nossas visitas para a elaboração desse pacote, pela qual vai ser importante aqui para a região. Mas gostaria de ouvir agora o senhor representante do Viva Centro, Rodrigo Vasconcelo. Falar daqui mesmo que fica mais fácil. Agradeço o convite, deputado. Em seu nome, eu saúdo todos da mesa. Parabenizo a presença de todos vocês, comerciantes, moradores, que estão aqui presentes. Não foi fácil conseguir uma audiência pública como essa. Todos já sabem da luta do Vivo Centro desde 2018. E temos alguns esclarecimentos a fazer. Deputado Baldo, quando a gente entrou para a presidência do Vivo Centro, nós tivemos um cuidado muito grande para tentar entender qual era a dinâmica da Cidade Alta, o que é que estava acontecendo com a Cidade Alta. E a associação ela solicitou a JUCERN um mapa, um estudo dos últimos 5 anos das empresas abertas e fechadas na nossa cidade. E nós ficamos surpreendidos com o que estava acontecendo com a cidade. O número de 650 empresas fechadas é verdade. Mas, por um outro lado, foram abertas 1.248 empresas. Onde estão essas empresas? Essa foi a primeira pergunta ao presidente Carlos Augusto que eu fiz. E ele me explicou que havia uma mudança na característica do comércio da Cidade Alta, que estava deixando de ser um centro varejista, que hoje passa por uma crise imensa, todos nós acompanhamos, né, as grandes redes, e estava se tornando um centro de prestação de serviço. Escritórios de contabilidade, agências de vendas de planos de saúde, laboratórios óticos. Essa mudança estava acontecendo na Cidade Alta, e é bem verdade. E aí veio a pergunta, por que tanta loja fechada ao entorno da Rio Branco, Princesa Isabel? Isso aí foi um estudo que eu fiz, certo? E eu identifiquei que o valor do aluguel não condiz com a Cidade Alta. Não condiz. Pessoal, lojas no centro da cidade custando R$ 124 mil, não existe em canto nenhum. Se vocês querem tirar a dúvida desse valor, é só entrar aí nesses aplicativos de aluguéis, de vendas. Coloque aí loja na Cidade Alta para vocês verem os valores que estão sendo apresentados. Então, a realidade é dura. Nós, empresários, nós não podemos intervir muito disso. E, por um outro lado, o empreendedor ele não vai empreender numa cidade que está sem movimento, não teve apoio durante muito tempo das gestões anteriores, não vai conseguir sobreviver. E é o caso que está acontecendo no nosso bairro. Por outro lado, nós temos que identificar que, após a pandemia, houve uma redução significativa dos ônibus que chegam à Cidade Alta. Nós tínhamos, antes da pandemia, 46 linhas que traziam toda a população para vir comprar, para vir passear, para vir resolver situações de banco. Após a pandemia, esse número foi reduzido para 30 linhas, e hoje só tem 11 linhas, onde 3
são do bairro das Rocas, vão direto para as Rocas, elas não passam na Cidade Alta. Então, apenas 8 que vêm para a Cidade Alta. Uma pessoa, um turista de Ponta Negra, que quiser vir conhecer a Cidade Alta, quiser vir no Beco da Lama na quinta-feira, ele não tem como vir, porque não tem ônibus de Ponta Negra para a Cidade Alta. A linha 46, e salvo engano, a 56 e a 47, né? 46 e 57. Ela foi retirada. Então, como é que o turista ele vai vir conhecer a cidade? Vir comprar? Não vem. O colaborador que mora na vila de Ponta Negra, ele tem que descer na Ribeira e subir a pé. Isso foi questionado ao Vivo Centro. Então, são algumas dificuldades que nós enfrentamos. Vem aí a questão do shopping popular. Muito bem indicado pelo vereador Herbert Senna, o shopping popular ele vai cair. Ele vai cair. É degradante a situação que o pessoal está lá. Essa questão, eu inclusive já sugeri ao prefeito que mudasse o shopping popular, transferisse durante a reforma para onde é o Cine Nordeste, que está fechado lá. Lá está fechado para alocar. Nós temos o contato. Para enquanto que é construído algo nesse sentido, essas pessoas que trabalham no shopping popular se mudem temporariamente para lá. Toda cidade que nós vamos, nós queremos conhecer o centro. Todo centro ele tem um mercado público. Por que não transformar o shopping popular em um centro de artesanato, na parte superior, em um centro culinário, fazendo a interligação por dentro do Beco da Lama até o Cine Nordeste, que poderia ser restaurado, ser um centro cultural para shows, que já pegava até a revitalização da Rua João Pessoa. Ideia se tem. Agora, precisa, o gestor público ele precisa ter uma atenção. E, deputado Baldo, eu concordo, e é uma das causas que eu defendo, é essa isenção fiscal. Não há desenvolvimento sem ter isenção fiscal em canto nenhum. Eu concordo com o secretário da CEMURB, que é bem verdadeira essa situação, que tem que fazer o crescimento populacional no bairro. E eu espero que dentro de 5 anos isso aconteça. Vai ser inevitável. Essas pessoas, esses prédios que estão sendo construídos na Deodoro, essas pessoas elas vão ter que vir comprar na Cidade Alta. Vai ser mais fácil comprar na Cidade Alta. É questão de tempo. Agora, nós temos que ter o investimento público. Nós, aqui no centro de Natal, nós temos o maior sítio histórico da nossa capital. Quantos prédios históricos tem aqui? O nosso Marco Zero, na Praça André de Albuquerque, que foi entregue pelo governo do estado, foi entregue sem iluminação. Após as 6 horas, está tudo no escuro. Eu faço parte do movimento do samba. Além de presidente, eu sou músico do samba. E a gente fazia uma roda de samba toda quinta-feira na Praça André de Albuquerque. E não tem como fazer mais. E ela lotava. Gerava emprego, porque os ambulantes iam para lá, vendia sua cerveja, os vendedores de lanche iam para lá, e não tem mais isso. Então, é uma série de ações e de construções que tem que ser feita na cidade. Agora, tem um porém. Vocês, empresários, nós, comerciantes da Cidade Alta, nós temos que ser unidos. Essa união ela não existe na Cidade Alta. Isso tem que ficar claro aqui. Se fizer uma pesquisa aqui entre nós, quem compra entre nós mesmos, eu acho que ninguém compra a gente mesmo. Eu me recordo de Tião aqui, que... Cadê ele? Que eu comprei a bandeirinha no São João. Eu preferi comprar nele. Tive a oportunidade de comprar lá fora, não foi, Tião? Mais barato, mas eu fui prestigiado. Então, a gente tem que começar a comprarmos e fortalecer o comércio local. Ah, o valor não está correspondente, converse com o proprietário. Mostre a ele que lá fora está o valor X, veja se ele tem condição, porque isso fortalece. E, para finalizar, deputado, mais uma vez, parabenizo. É sempre gratificante falar da Cidade Alta e nós esperamos que, no futuro, bem breve, essa realidade ela seja mudada. Obrigado. Agradeço a contribuição, né, de Rodrigo, aqui representando o movimento do Vivo Centro. Sua colaboração muito importante, inclusive fará parte do documento que nós vamos enviar às autoridades, tanto do município como também às representatividades do comércio.
Queremos ouvir agora o diretor do Conselho Regional dos Representantes Comerciais do Rio Grande do Norte, Augusto Gomes. Augusto, eu gostaria que usasse a tribuna, porque fica mais fácil da televisão focar. Boa tarde a todos. Agradecer ao deputado Baldo. Em nome dele, agradecer a toda a bancada aqui presente. E, como representante comercial, eu agradeço o convite, porque tudo que foi colocado aqui, comecei a pensar em vocês, do lado de lá. Vocês são vendedores. E a nossa classe de representantes comerciais, são 9 mil representantes no Rio Grande do Norte, todos vocês compram algum vendedor. E na hora que vocês fecham seus comércios aqui no centro da cidade, está tirando o emprego de algum colega da minha, da classe que eu represento aqui, do representante comercial. Então, faria até um apelo aqui à prefeitura, e não prefeitura, que é que nossa classe recolhe SS, como até em termos de fazer uma sugestão, né? Por que não um incentivo ao representante comercial se instalar no centro da cidade de Natal? Somos 9 mil representantes do Rio Grande do Norte, e com um incentivo, uma isenção de não seria ISS, poderia ser a taxa de localização, alguma coisa, e incentivar nós, que somos representantes, a instalar nosso escritório aqui no centro da cidade. Uma tentativa até de revitalizar a cidade. Seria uma pequena contribuição de nossa classe, que era o que a gente podia fazer. Tudo que foi para ser dito aqui, eu concordo plenamente. Os representantes comerciais é uma classe importantíssima para vocês, comerciantes. Todos são vendedores igual a vocês. E, sem vocês, algum pai de família vai ficar em dificuldade da nossa classe, né? Então, queria agradecer a oportunidade e desejar uma boa tarde a todos. Agradeço a contribuição de Augusto Gomes, que está aqui representando o Conselho Regional dos Representantes Comerciais aqui do Rio Grande do Norte. Concedo a palavra ao senhor Braz Henrique, representante das empresas de representação comercial do Estado do Rio Grande do Norte, ou seja, o sindicato. Boa tarde a todos. Parabéns ao deputado Baldo pela iniciativa e parabenizo a todos os presentes na mesa. E sei muito bem o sentimento de vocês, porque estou aqui representando os sindicatos, representantes comerciais, mas também sou lojista igual a vocês. Tenho uma loja na Prudente Moraes e tenho receio que o que esteja acontecendo hoje na Cidade Alta, ela suba para Prudente Moraes. Creio que precisamos de medidas eficazes, deputado Baldo, que possa garantir que a Cidade Alta não vire um fantasma. Temos problema de segurança, precisamos que o prefeito se sensibilize e de incentivos fiscais, seja de IPTU, ISS, taxa de localização, enfim, tudo o que for necessário que possa contribuir para que o lojista da Cidade Alta ele seja amparado e seja contemplado com a ajuda do gestor municipal, né? E, com isso, precisamos também que envolva instituições da prefeitura também, como a STTU, que o trânsito da Cidade Alta é muito complicado. Não temos estacionamento, é um grande problema, é outro fato muito sensível, que muito parecido com o centro do Alecrim, que muitos consumidores deixam de frequentar por ausência de estacionamento, tanto no Alecrim quanto na Cidade Alta. Então, creio que existe também uma inconsistência, deputado, quanto a isso, quanto à circulação de pessoas nesses bairros que a gente vê
dia a dia prejudicados por falta de uma gestão mais eficaz. E, por fim, creio que uma medida como essa ela possa contribuir que isso venha a melhorar e até ter êxito essa reunião, que a gente possa daqui resultar isso daqui de uma pauta que possa se discutir e levar até o birô do prefeito e que isso seja bem acolhido. Muito obrigado a todos. Boa tarde. Agradeço ao senhor Braz Henrique de Medeiros, que é representante do Sindicato dos Representantes Comerciais e das Empresas de Representação Comercial do Estado do Rio Grande do Norte. Quero aqui convidar também o representante da Divisão de Relações Institucionais, a FEComércio, Fernando Vigílio. Boa tarde. Parabenizar o nobre deputado Baldo Fernandes pela grande iniciativa de propor uma temática que, como a gente já viu, é extremamente complexa, onde, como bem disse o querido Tiago Mesquita, não tem um diagnóstico próprio, são várias causas. Então, por esse motivo, já é suficiente para a gente valorizar essa sessão, para, a partir daqui, unidos, que foi outra expressão usada, a gente valorize o nosso centro histórico, que em qualquer cidade é extremamente valorizada. Agradecer o convite, que a FEComércio, sempre que é chamada para qualquer evento, ela sempre participa e contribui com ideias, com proposições. E, no caso específico, deputado Baldo, o sistema FEComércio, através das suas três casas, a própria FEComércio, o SES, SENAC, tem investimentos, nos últimos 5 anos, da ordem de mais de 40 milhões de reais apenas no bairro da Cidade Alta. A reforma e ampliação do restaurante Rio Branco, que diariamente passam mais de 1.000 comerciários e cidadãos. A reforma do SENAC Cidade Alta, que é especializado agora na educação profissional, um belo projeto. E também, através de pesquisas da FEComércio e parcerias, tanto com instituições públicas, a Prefeitura Municipal de Natal, mais notadamente, como também entidades privadas, os pequenos comerciantes, por exemplo, do Beco da Lama e do centro da cidade, a gente capacitou vários empresários e microempresários em uma vertente que faz com que a cidade perca o seu comércio, como, por exemplo, o comércio eletrônico. Então, são várias causas para um problema gravíssimo. Mas, sem dúvida nenhuma, o maior problema é a falta de pessoas circulando no centro. Então, o que fazer? A FEComércio dá o exemplo. Investe e não tira as suas unidades daqui para outros bairros, para onde a cidade cresce. Ela amplia, mas também investe na Cidade Alta. Então, é importantíssimo vocês saberem que a FEComércio, além de ser parceiro, também faz o seu dever de casa, não apenas sugere, ela também toma iniciativa. E, mais recentemente, retomamos um projeto que é Compre de Quem é de Perto. Havia um projeto antigo em Natal que compre que é daqui, dando a entender um pouco de ufanismo, que a gente deveria valorizar apenas o potiguar. Mas verificou-se que Natal recebe muita gente do interior, como também de outros estados e de outros países. Então, o projeto é compre de quem
de quem está perto. Então, deputado Baldo, parabéns pela iniciativa, contem com a Fé Comércio, como o senhor sempre contou, e que, a partir de agora, a gente volte a falar cada vez mais da revitalização, não só do nosso centro, da Cidade Alta, como também da Ribeira, do Alecrim. Um colega que me antecedeu falou já da Zona Sul, Prudente de Moraes. Então, aonde as pessoas deixam de circular, através de ônibus, por exemplo, que as linhas, depois da pandemia, não retornaram, falta de estacionamento para as pessoas poderem parar e irem aos seus comércios, às suas prestações de serviço. Tudo isso são obstáculos que o cidadão, que o comerciante enfrenta. Então, o próprio deputado já vem dizendo que, a partir dessa audiência, ele não vai ficar parado, ele vai bater várias secretarias, juntamente com outros poderes públicos, e a Fé Comércio estará junto de todos vocês para a gente viabilizar uma melhor cidade, um melhor bairro para se morar e para empreender. Muito obrigado. Agradeço ao doutor Fernando Vigílio, aqui representando a Fé Comércio. Ele é tão importante, Fernando, a Fé Comércio, junto com o CDL e outras instituições, vê a possibilidade de, um determinado dia do ano, realizar o Liquida Centro. Né? Nós temos o Liquida Natal, onde há um período de desconto, especiais na venda de produtos. Acho que poderia haver a possibilidade de estudar aí uma campanha a nível do centro, o Liquida Centro, para as pessoas de Natal se dirigirem ao centro da cidade e comprar seus produtos, vamos dizer, em promoção, os produtos com desconto. Isso é muito importante, de ver essa possibilidade de estudar essa viabilidade do Liquida Centro num determinado período do ano, em caráter excepcional, para poder trazer o povo para vir para o centro da cidade. Gostaria de passar a palavra ao diretor jurídico da CDL Natal, Fábio Luiz Lima Saraiva. Boa tarde, senhoras e senhores. Gostaria de inicialmente cumprimentar, em nome de todas as autoridades, representantes de entidades comerciais, empresários e empresárias, deputado Baldo, e saudar também todos os comerciantes, empresários e empreendedoras que estão aqui participando dessa audiência pública. A audiência é essa, deputado, que finalmente a gente consegue exaurir a competência municipal e chegar na estadual. Já participamos, enquanto CDL, enquanto todas as entidades aqui já denominadas, Vivo Centro, Fé Comércio, de várias audiências públicas para discutir Ribeira, Centro Comercial do Natal, Alecrim, Camelódromos, transporte público. E a gente já sempre reafirmou que não é só isenção de impostos, não é só trazer moradias, né, não é só trazer, fortalecer comércio, trazer infraestrutura que pertence à competência municipal, mas sim tem vários outros quesitos que competem ao Estado. Um deles é a segurança pública. Ninguém vai vir ao centro fazer compras para ser assaltado. Então, a segurança pública a gente elenca ser um dos elementos principais para a retomada do centro da Cidade Alta de Natal. Outra iluminação pública aqui já também é falado. Então, a gente acredita, enquanto CDL Natal, para não ser redundante, que o fluxo de pessoas é de fundamental importância. Então, desde as linhas de ônibus, desde transportes por aplicativos, que a gente também participou da audiência pública, fluxos, desde as moradias que trazem fluxo para a Cidade Alta, se faz necessário, e se faz necessário essa parceria, como o deputado falou, CDL Natal, Fé Comércio, trazer essas campanhas, a razão que a gente traz essas campanhas, seja Liquida Natal, seja Natal de Luz e Prêmios, é justamente para fomentar, são pedidos de associados e filiados nossos, de comerciantes que precisam, naquele determinado período do ano, como a gente agora acabou a nossa Liquida Natal, tendo sorteado na última terça-feira, setembro, por ser um mês morno, né, para o comércio, a gente faz essas campanhas
justamente para poder fomentar o comércio em determinado período. Então, a gente também pede uma parceria, não só, a gente precisa do poder público ao nosso lado, mas a gente também precisa que vocês, enquanto empresários, empreendedores, nos tragam as dores de vocês para que a gente possa, junto com as demais entidades de classes, de representações, chegar ao poder público com algo mais organizado, com algo concreto, para que a gente torne, sim, realidade. É possível, a gente já viu isso em várias cidades, em vários países, é possível, sim, a retomada do nosso centro. O nosso centro aqui de Natal é super bem localizado, o nosso centro de Natal é belíssimo, né? como o Rodrigo já falou, desde as estruturas culturais que a gente tem aqui, mas estruturas históricas. O prédio da OAB agora, a OAB agora vai fazer, recuperar o prédio da OAB, vai fazer co-works, salas de atendimento, justamente no sentido de retomar o fluxo aqui no centro. Então, deputado Baldo, conto com a CDL, demais comerciantes também, a gente está junto nessa luta e conto com a CDL Natal. Muito obrigado, boa tarde. Agradeço ao representante do CDL Natal, Fábio Luiz, que aqui também contribuiu com esse debate. É até importante ao CDL aqui, a FEComércio e as demais instituições, até nós aqui parlamentares, numa dessas campanhas que vocês poderão aí sugerir, que seja exclusivamente em caráter excepcional ao centro da cidade, até nós aqui pode sim apresentar alguma emenda parlamentar que possa ajudar no custeio de algumas ações aqui no centro da cidade. Eu me proponho, inclusive, a disponibilizar alguma emenda nesse sentido, exclusivamente para fazer uma campanha de publicidade, uma campanha aqui no centro, no que se refere a trazer o consumidor para o centro da cidade num determinado período do ano. Então, são tudo ideias que vai surgindo e a pessoa vai tentando aplicar de acordo com o interesse das instituições que representa todo o comércio, a cadeia produtiva do comércio da cidade do Natal. Mas eu queria aqui passar a palavra agora a vocês e convido Maria Célia para usar aqui da palavra, aqui na tribuna, e concedo 3 minutos. Boa tarde a todos. Primeiramente, agradecer ao nosso deputado Baldo, por nos dar essa oportunidade de todos os empresários da Cidade Alta participar dessa audiência pública. Eu peço desculpa, nunca fui numa audiência pública, é a primeira vez, mas eu me senti um pouco preocupada de vir aqui falar em nome de todos os empresários da cidade, especificamente no meu ramo, que é o ramo de restaurante. E aqui, o Baldo, eu sou Valéria de Japi, é minha sobrinha, tenho muito apreço por você. E assim, primeiramente, eu estava observando alguns comentários sobre o plano diretor. Nós não temos mais tempo de esperar por esse plano diretor. Nós estamos sufocados. Todos nós da Cidade Alta, nós estamos desesperados. Tem muita gente que não vem aqui falar com vergonha, mas nós não podemos ter vergonha de falar aquilo que a gente está passando. Nós estamos sangrando. Lembro muito bem, quando nós chegamos aqui na Cidade Alta, em 2013, nós vendíamos 450 refeições por dia. Hoje, nós não vendemos 150. Nós tínhamos 11 funcionários. Hoje, nós temos 5.
mas todo dia 20 nós somos obrigados a pagar nossos impostos, somos obrigados a todo dia quinto útil pagar nossa folha de pagamento, porque se nós não pagarmos, nós somos penalizados pelo poder público, o Ministério do Trabalho. A primeira coisa que vem é na nossa empresa perguntar o porquê nós não pagamos a folha. Mas ele não sabe o que a gente está passando. Né? Então, assim, esse final de semana eu estive acompanhando, né, que a gente paga uma pessoa para vistoriar nossas empresas, porque nós não temos segurança pública. Nós não temos. Então, nós somos obrigados a pagar uma segurança privada para cuidar do nosso patrimônio, que é dever do Estado. Então, assim, se é dever do Estado, por que nós temos que pagar segurança pública? Para que, quando nós chegarmos na segunda-feira, nossos pontos comerciais não estejam arrombados, igual teve esse final de semana na Cidade Alta. Então, nós não temos mais tempo de esperar, deputado, nós não temos. Infelizmente, todos os dias, quando a gente acorda triste. A gente podia acordar feliz porque a gente gera emprego, renda. As pequenas empresas hoje, elas são as que mais geram empregos. Mas nós não somos valorizados, infelizmente. Então, eu falo aqui em nome de todos os empresários da cidade, do meu segmento de restaurante, infelizmente, nós não podemos mais esperar. Para o plano diretor, nós não podemos esperar para a prefeitura, não podemos esperar mais para o Estado, por nada. Nós temos urgência. Agradeço a colaboração de Célia Maria, que gentilmente também veio colaborar. Muito importante a sua fala, Célia. Muito obrigado pela sua participação. E quero aqui conceder a palavra ao amigo, representando a Secretaria de Defesa do município de Natal, o senhor Emanuel Souza. Enquanto ele fala, vou lhe dar uma entrevista, conceder uma entrevista à Inter TV. Boa tarde a todos. Inicialmente, vou agradecer pela Secretaria Municipal de Segurança Pública e Defesa Social, o deputado estadual, pelo convite nessa oportunidade de falar um pouquinho sobre a importância da Cidade Alta para o comércio, para a economia da cidade e a segurança pública. Inicialmente, eu tenho que ressaltar, infelizmente, a Secretária Municipal de Segurança Pública e Defesa Social, ela não pôde vir, ela está no evento em Fortaleza. Eu sou representante da SENDES, sou secretário executivo do Gabinete de Gestão Integrada do município e vou falar um pouquinho sobre essa temática de grande relevância, que é o debate sobre a economia dos centros, né, do centro das grandes cidades brasileiras. Natal também passa por esse problema que também existe em outras grandes cidades, como São Paulo, Rio, já foi comentado aqui, a cidade do Rio de Janeiro, né, que foi sede da Olimpíada de 2016 e sede da Copa do Mundo, recebeu investimentos de mais de bilhão, né, mais de R$1 bilhão para revitalizar o centro da cidade, mas mesmo assim ainda possui esse grande desafio, que é revitalizar, trazer de volta o comércio e gerar emprego e renda, né, gerar a economia da cidade. Também vemos o caso de São Paulo. Né? São Paulo vive também com esse grande dilema, esse grande desafio que é a economia do centro da cidade, região da Santa Efigênia, da 25 de março, que passa por esse desafio de revitalizar, de melhorar a economia e revitalizar o comércio, e da segurança pública, em relação à segurança pública em São Paulo, Salvador, Fortaleza, toda essa cidade convive com esse grande problema. No caso de São Paulo, ainda tem um agravante, né? Milhares e milhares de pessoas moram nas ruas do centro da capital paulista, além disso, um grande número de pessoas que consomem drogas ilícitas, né? Além de drogas lícitas também, como, por exemplo, o álcool. Então, é um grande desafio da Prefeitura e do Governo do Estado de São Paulo, né, a conhecida Cracolândia. No caso de Natal, não só
esse desafio de revitalizar o centro e a economia da cidade, mas também em relação à segurança, que é o que a Secretaria de Segurança é responsável, no caso do município, lembrando que é o caso do município de Natal. A Secretaria de Segurança Pública ela reinaugurou a base Gentil Ferreira no final de 2019 e início de 2020. A base Gentil Ferreira é responsável pelo policiamento tanto do Alecrim como da Cidade Alta. As viaturas da guarda elas fazem o policiamento no Alecrim e elas sobem para a Cidade Alta para completar o policiamento. Diariamente, há um policiamento preventivo da viatura da guarda. Lembrando que a Guarda Municipal do Natal tem suas limitações, tanto limitação de equipamentos, nós recebemos agora 8 viaturas que vão ajudar no policiamento da cidade, mas também de pessoal. A guarda ela não tem concurso desde 2006. O prefeito Álvaro Dias já sinalizou a possibilidade de um novo concurso, né? Mas, mesmo assim, são 417 componentes que a guarda tem hoje. Então, essa limitação ela não auxilia muito no policiamento. Mas, mesmo assim, a guarda ela faz o policiamento tanto do Alecrim como da Cidade Alta desde 2020. Não é à toa que nós, lá na SENDE, temos o Observatório de Segurança Pública. Quem quiser pode acessar o site da Prefeitura e o blog da Guarda. Vocês vão ter acesso aos relatórios sobre crime e violência desse observatório, que são anuais. Desde 2016, o observatório publica dados sobre crime e violência na cidade. Temos dados de atendimento de ocorrência da guarda e também tipificações de crime de bairro a bairro. Neste caso, vou ressaltar aqui os dados da Cidade Alta. Em relação à guarda, no ano passado, a guarda atendeu um número maior de ocorrências de solicitação de policiamento para a Cidade Alta. Então, ela tenta cobrir esse bairro que precisa de um policiamento por causa dos seus estabelecimentos comerciais e muitas pessoas que giram, que vão na Cidade Alta. E, além disso, né, o número que é muito importante, números que são muito importantes, é que, nos dois últimos anos, a taxa de por semi-habitante, o número absoluto de crimes relacionados a roubo à pessoa e roubo a estabelecimento comercial diminuiu. Principalmente roubo a estabelecimento comercial, que nós tivemos uma diminuição de 54% em relação a 21. Então, 22 em relação a 21, nós diminuímos em 54%. Isso já é um grande avanço, porque a Cidade Alta, nos anos de 18, 19 e 20, sempre liderou ou teve sempre taxas altas por 100 mil habitantes de roubo à pessoa, roubo a estabelecimentos comerciais e prisão por tráfico de drogas. Prisão por tráfico de drogas, Cidade Alta ainda lidera, tá? É o bairro com a maior taxa por 100 mil habitantes da cidade. É um grande desafio, não só aqui em Natal, mas outras capitais, como eu disse anteriormente, né, que o centro da cidade você tem um número significativo de tráfico de drogas, né? Então, Cidade Alta, o nosso bairro aqui da Cidade Alta também tem esse grande desafio. Mas o ponto importante que eu tenho a trazer é que conseguimos, pelo menos, diminuir o roubo a estabelecimentos comerciais e roubo à pessoa, que é uma taxa, que é uma, por ser um habitante, era uma tipificação de crime sempre muito significativa na cidade do Natal. Então, mais uma vez, agradeço o convite do deputado Baldo e ressalto que a Secretaria Municipal de Segurança Pública e Defesa Social, ela desde 2020, com a reinauguração da base, ela tenta diminuir as tipificações de crime tanto no Alecrim, que é um bairro comercial importante, como na Cidade Alta. Obrigado. Agradeço a Emanuel, que representou aqui a Secretaria de Defesa Social do município de Natal. Convido aqui também Manuel Cícero para usar a palavra. O secretário Tiago vai ter que sair, tendo em vista um compromisso
mas eu convido aqui Josenildo para substituí-lo representando aqui a Prefeitura, aqui na mesa dos trabalhos. Facultado a palavra. Bom, pessoal, boa tarde a todos. Meu nome é Manuel Cícero, sou comerciante aqui do centro da cidade há vários anos. E, assim, eu gostaria de destacar alguns pontos importantes para melhorar, né, a circulação de pessoas. Recapitulando o que eu estava falando, eu gostaria de destacar alguns pontos importantes, né, e o primeiro seria a questão do transporte público, como o amigo aqui do Vivo Centro destacou. Várias linhas de ônibus e transporte público foram retiradas aqui do centro da cidade, e isso acabou dificultando muito no que diz respeito ao tráfego de pessoas diante das ruas da Cidade Alta, né? Infelizmente, é algo que dificulta muito, porque para se vender, para que o comércio exista, precisa de pessoas, né? Essa questão do plano diretor é algo muito bom, mas precisa ser acelerado ali ao máximo para que isso venha acontecer e trazer melhorias, né? Trazendo moradias e que haja circulação de pessoas. Esse é o primeiro ponto, é a questão do tráfego de pessoas, né? E o plano diretor e a questão de tentar trazer novamente as linhas de ônibus que foram retiradas e ajudar bastante. Outro ponto importante é a questão da segurança. Infelizmente, além de não ter segurança no centro, tem muito pouca segurança. Existe a questão de moradores de ruas, né? Tem muito morador de rua, muito. E, infelizmente, até de clientes lá da loja, eu ouvi falar, ali é uma cracolândia como se fosse em São Paulo, né? Ali nas proximidades da rua João Pessoa, se você não dá para contar nos dedos, 30, 40 moradores de ruas, de rua. Infelizmente, esse pessoal acaba assediando ali de forma muito coercitiva ali, as pessoas que estão transitando, os clientes, os próprios lojistas. E à noite, já vi relatos de que eles utilizam alguns meios para arrombar as lojas, né, dificultar a vida do comerciante de modo geral. Então, uma saída assertiva para esse pessoal é levar para os albergues, sendo que tem albergue aqui no centro da cidade, só que o ideal é retirar os albergues da cidade e levar para outro local, mas que tire esses moradores de rua de circulação ali, né, e leve para o albergue, sendo que os albergues precisam sair daqui do centro da cidade, porque com a chegada dos albergues também dificultou muito em relação a essa questão de ter muito morador de rua e dificultando o comércio de modo geral, né? E outro ponto importante é a questão de se criar estímulos, né, tanto por parte do lojista, do comerciante, como por parte dos clientes, né? Em relação a estímulos que eu falo, é trazer lojas âncoras para o centro da cidade, como uma Esquisita Atacado, por exemplo, né, através de incentivo fiscal. A prefeitura... Desculpa que eu... Mas deixa eu respirar um pouquinho, que eu estou falando muito rápido. Mas vamos lá. Recapitulando. A Esquisita Atacado, através de estímulos fiscais, onde a prefeitura pode atuar nisso, né, eu tenho total certeza, como também o governo do estado. Através de estímulos fiscais, trazer lojas âncoras, como também a antiga Central Cidadão, que saiu ali da Rio Branco, e depois da Central Cidadão sair, assim, houve uma queda significativa no faturamento das lojas daqui do centro da cidade, né? Eu notei através de números, através de sistema, né? A gente viu que após a saída da Central Cidadão, houve uma queda no faturamento, não só da Mista Castanha, mas de várias outras lojas do centro da cidade, porque diminuiu o tráfego de pessoas. Então, em relação a essa questão do tráfego de pessoas, é muito importante, como a questão da segurança, como eu falei anteriormente, né? E outros estímulos que pode ser gerados, além dessa questão, é tentar negociar com proprietários de prédios. Como nosso amigo também falou, os aluguéis são exorbitantes aqui no centro da cidade. É muito, muito caro. E isso dificulta bastante, né? Então, poderia haver um incentivo fiscal em relação à IPTU. Poderia baixar a IPTU e fazer com que
haja uma negociação entre os donos dos prédios para que eles consigam baixar o preço do aluguel e a gente consiga pagar um preço de aluguel mais justo, né? Porque, infelizmente, é muito, muito caro. O metro quadrado de um prédio aqui na cidade está praticamente o dobro do preço do metro quadrado do Alecrim, que tá, né, tem um movimento maior. E acredito que eu consegui passar o que eu queria passar, essa é a minha opinião, e não só a minha, mas acredito que de muitos de vocês, né, é algo que precisa ser trabalhado nisso. Então, recapitulando, transporte público, segurança e estímulos fiscais, principalmente, para que se baixe o aluguel das lojas, traga lojas âncoras, como peguei o exemplo da Esquisito Atacado, para trazer tráfego de pessoas para o centro da cidade. Obrigado. Agradeço ao amigo Manuel Cício pela sua contribuição muito importante. É o cidadão, aquele que tem loja, aqueles comerciantes que aqui estão presentes. Com a palavra, o nosso assessor Henrique, registrar algumas presenças que não foram nominadas. Esta audiência pública registra a presença do senhor Ricardo Bento da Silva, da Ótica Milano, Nelson Queiroz Pereira, proprietário de imóveis aqui no centro da cidade, Paulo César de Medeiros, aposentado da Secretaria de Tributação, Ítalo Alves, empresário, e Felipe Vieira, da Sociedade Civil do bairro das Rocas. Faculta a palavra ao senhor Francisco de Assis por 3 minutos. Convido Vossa Senhoria para usar aqui do seu tempo. Boa tarde, senhoras e senhores. Eu sou um pequeno comerciante aqui do centro da cidade. Eu trabalho aqui no centro desde 1900. Eu estou tão emocionado. Até 90, certo? Desde 90 eu trabalho aqui no centro da cidade como comerciante autônomo. Me tornei uns 6, 7 anos, um MEI, certo? E nos anos anteriores à pandemia, muitos daqui que eu estou vendo aqui são também pequenos comerciantes como eu. Antes da pandemia, a gente vivia razoavelmente bem. A gente, no nosso comércio, dava para sobreviver com dignidade, trabalhar todos os dias, conseguir pagar nossas contas, né, que o pequeno comerciante, a base dele é levar o alimento para a sua família, para criar com dignidade. E depois dessa pandemia, todos aqui têm comerciantes aqui de porte médio e estão na mesma dificuldade que eu, sem conseguir cumprir com alguns compromissos, diminuiu drasticamente o seu faturamento. Eu cheguei a ter 3 pessoas trabalhando comigo. Hoje, eu, no meu comércio, trabalho sozinho e sinto dificuldade em pagar minhas contas, porque tive que dispensar as outras pessoas. Essas pessoas já ficaram sem trabalho, certo? E eu, nesse pequeno comércio, estou gritando, igual o companheiro lá, por socorro, porque já houve várias reuniões com alguns órgãos públicos, ideias foram mostradas, foram discutidas, mas só ficou no papel. Certo? Espero que, a partir de agora, com os senhores, consigamos revitalizar o centro da cidade, como muitos já disseram, e até com palavras bonitas, mas o que interessa, na verdade, é nós todos se juntarem e procurar ideias e prazo acima de tudo,
porque conversar, botar no papel, aí fica protelando e nada acontece, nós todos aqui do centro da cidade, do pequeno comerciante ao grande, vai fechar. Certo? Vai fechar. Por quê? Não vai ter o cliente. Nenhum comerciante aqui vive sem cliente, não. Ninguém leva o dinheiro para casa, nem paga seus funcionários, se não vender. Certo? Se a gente não vender o nosso amigo lá, certo? Não vai ter o pequeno comerciante ou médio para ele vender, para a gente botar no varejo. Então, é uma cadeia, certo? Que tem que se renovar, se tornar produtiva, porque é degrau a degrau. Um depende do outro, certo? E se juntar todos, se tiver boa vontade e botar no papel um prazo, certo? Tem que ter prazo, porque só a conversa não é o suficiente, não. Eu tenho, desde 1990, um comércio no centro da cidade. Ideias foram ditas por pessoas do município, do estado, e só ficou no papel. Não passou disso. E o nosso centro da cidade está aí. Todos que vivem aqui no centro e que trabalham estão agonizando, certo? Então é preciso que se junte e tenha um prazo. Se não tiver prazo, nós vamos ter várias outras reuniões e vai ficar na mesma coisa. Espero que vocês entendam e as cabeças pensantes aqui, realmente bote a cabeça para funcionar e, acima de tudo, bote a ideia para funcionar. Se não for assim, não tem jeito. Obrigado. Agradeço a todos. Agradeço ao seu Francisco, né, pela sua contribuição nesta tarde e neste debate. Convido e faculto a palavra ao senhor José Ubirajara da Silva. Para quem não me conhece, boa tarde para todos. Para quem não me conhece, eu sou José Ubirajara de Lima, administro o camelódromo aqui da cidade. Quando ele falou que o camelódromo estava para cair. Não, ali é tragédia anunciada. Eu fico até emocionado de falar isso, porque faz 26 anos que eu trabalho ali. Hoje, além de trabalhar lá, eu administro o prédio. Aqui para a gente, comerciante do centro, a gente teve uma perca muito grande, duas. Perdemos duas secretarias que saiu do centro, foi para bairro residencial. Se chama Central do Cidadão, Secretaria de Tributação. Então, isso aí é uma perca muito grande. Passa mais de 10 mil pessoas por essas duas secretarias durante o dia. Então, isso aí para a gente foi uma perca muito grande. Então, era só isso que eu queria falar para vocês. Boa tarde a todos. Agradeço ao amigo Ubirajara, que é representante aqui do Camelódromo, que também contribuiu com sua fala neste debate, nesta audiência pública. Agora, convido a senhora Lúcia Freire para fazer o seu pronunciamento. Boa tarde, eu me chamo Lúcia, boa tarde a todos, em especial aos meus colegas comerciantes que estão aqui comigo, né? Nós bem sabemos a dificuldade que vemos enfrentando. A minha família sobrevive do comércio da Cidade Alta há mais de 20 anos. Hoje eu administro um estacionamento rotativo que foi meu pai que construiu, ele faleceu e hoje eu estou à frente. O movimento que eu encaro hoje não é 20% do movimento que o meu pai lidou, de carros, né? E, para além das questões que já foram mencionadas aqui, como o transporte público, que para além da redução de linhas, também teve a redução de número de carros, né, que isso afeta amplamente a Cidade Alta. A iluminação pública, ela é uma situação desastrosa. A minha rua é a Felipe Camarão.
Se eu não fecho meu comércio às 5 horas, eu fico no escuro. O meu cliente, ele me cobra ficar até 6 horas, como era o horário de costume. Mas como é que eu vou ficar aberta, com o meu comércio aberto, se só a única luz que tem na rua é a do meu comércio? A rua é completamente escura. Então, é muito complicado isso, né? Isso atinge completamente o nosso movimento. E, para além das questões que o colega acabou de falar, né, da saída dos órgãos públicos aqui da cidade, né, que isso com certeza afeta, porque o nosso movimento ele é de pessoas que estão de passagem. Elas vêm resolver algo, elas voltam. O comerciante é quem fica aqui o dia todo, né, mas essas pessoas de passagem, elas compõem a nossa renda, e isso está fazendo muita falta. Eu queria trazer também a questão da organização do trânsito, né? Porque as leis de trânsito, elas são aplicadas e cobradas em toda Natal. No centro da cidade, não. O que você mais vê são carros em fila dupla, obstruindo a rua. Então, o trânsito fica caótico. O cliente ele não quer voltar porque é um transtorno para ele chegar. Então, isso é uma questão que precisa ser mais fiscalizada. Ter pontos de carga e descarga, porque os caminhões eles obstruem as ruas, as vias elas são apertadas, elas são pequenas, tem estacionamento de um lado e do outro da via. Aí o caminhão ele fecha a rua para carga e descarga. A questão dos Uber pararem em qualquer lugar, eles param em esquina, eles param fazendo fila dupla no meio da passagem. Então, isso deixa a cidade um caos, né? Então, obviamente que o cliente ele vai preferir ir para um shopping onde ele não enfrenta esse trânsito caótico, onde ele passa pelas grandes avenidas que não tem fila dupla. Isso é um dos maiores absurdos que eu encaro, né? E, em especial, afeta o meu setor, que é de estacionamento, né? Então, as pessoas que seriam meus potenciais clientes, elas param em fila dupla, elas não são questionadas, elas não são multadas, elas ficam ali 15, 20, 30 minutos com o carro com pisca-alerta. Parece que o pisca-alerta ele acaba com a lei de trânsito, né? Você liga o pisca-alerta, você pode parar em qualquer lugar, você pode fazer qualquer barbaridade. Na Felipe Camarão, inclusive, a gente está com um problema muito grave de carros em contramão, carros e motos. É diário isso, em contramão. Então, eu queria trazer esse ponto para cá também. E falar também sobre as obras de revitalização, o quanto elas precisam ser dialogadas com o comerciante, né? Eu tive uma situação muito complicada ali na rua Felipe Camarão com essa obra da João Pessoa, onde não teve nenhum tipo de comunicado com o comerciante ali da rua. E, no mês de julho, eu enfrentei o pior faturamento da história do estacionamento. De ter 20 carros num dia, um estacionamento que dava 200 carros na época do meu pai, teve 20 carros num dia e foram 6 dias fechado completamente, porque a via foi fechada sem nenhum aviso prévio. Serviços que poderiam ser feitos em horário fora do horário comercial, à noite, final de semana, eles eram feitos, fechavam a via principal, porque a Felipe Camarão ela é de circulação da Cidade Alta. Fechava ali numa sexta-feira de 10 horas da manhã para varrer a areia da obra. Vamos levar o nosso trabalho a sério também, porque a gente está aqui todo dia para levar nosso alimento para casa. Então, quando a obra que é para nos beneficiar não leva o nosso trabalho a sério, né, desdenha do nosso horário de trabalho, desdenha da nossa necessidade de estar ali aberto, né, e eu, enquanto um estacionamento, só eu ia lá, né? Porque o pequeno lojista, embora fosse afetado, porque foi, depois que iniciou essa obra, o nosso movimento ele caiu muito mais. Em comparação com o ano passado, o movimento está 50% depois da obra. Em comparação com o ano passado. E é que é uma comparação já reduzida, porque depois da pandemia nunca mais voltou ao normal, né? Então, isenção fiscal e outra, sobre moradia, né? Nós não temos realmente esse tempo de esperar 5 anos um prédio ser construído aqui na Cidade Alta. Mas quantos prédios são abandonados que poderiam se tornar habitação? Quantos prédios abandonados que poderiam se tornar Minha Casa Minha Vida? Poderiam se tornar kitnet para locação? Poderia haver alguma isenção, algum auxílio para o proprietário daquele prédio, que muitas vezes ele está inadimplente no IPTU, porque é um prédio vazio, desocupado, como é que ele vai pagar esse IPTU? Por que não há um incentivo a esse proprietário para que ele transforme aquilo ali em kitnet para alocar e a cidade seja ocupada? Porque o secretário da prefeitura mencionou um prédio que, na verdade, ali é Petrópolis, e é um apartamento que vai custar mais de R$1 milhão. Então, não é esse o cliente da Cidade Alta, ele é cliente de Petrópolis. A gente quer saber do cliente da Cidade Alta, do cliente classe média, baixa, que vai consumir do comércio local. Porque o Petrópolis é aqui do lado, eles não vêm para a Cidade Alta para consumir aqui, eles consomem por lá mesmo. Então, um apartamento de R$1 milhão não muda a nossa realidade. Eu quero saber de Minha Casa Minha Vida, eu quero saber de kitnet, eu quero saber de moradias populares aqui no centro, que ocupem essas ruas que estão apagadas à noite, certo?
Então, vamos falar de algo que seja mais palpável, que vá acontecer com rapidez, porque eu preciso de comida no prato amanhã, não é daqui a 5 anos. Eu preciso pagar minhas contas amanhã, não é daqui a 5 anos. Então, é uma cidade abandonada, fantasma. Você só vê lojista na calçada esperando o seu cliente chegar, mas esse cliente não chega. Porque o trânsito é um caos, porque o assalto ele é iminente, porque a via fica escura. 5 horas da tarde, vocês passarem aqui, vocês quase não, se você for ler um papel no meio da rua, você já não consegue, porque está escuro. Então, vamos pensar na realidade prática e palpável, não num apartamento de R$1 milhão, que isso daí, para mim, não muda nada. Tá? Obrigada. Agradeço a contribuição de Lúcia Freire, comerciante aqui do centro da cidade. Eu quero dizer, Lúcia, que você colocou algumas demandas, é importante, e nós vamos dar total importância. Inclusive, está aqui Joseildo, que, ora, representa a Prefeitura de Natal, é da Censul, e aqui já faço um apelo ao secretário Irapuã, através de Joseildo, para que reveja essa questão de um plano de iluminação aqui para o centro da cidade. Algumas ruas ainda têm aquelas lâmpadas amarelas que não ilumina tanto, igual a LED. Né? Eu tenho certeza, José, tu leva esse pleito ao nosso secretário. Eu sei que a Irapuã tem tido toda uma dedicação no comando da Censur. Essa obra da João Pessoa, nós sabemos que toda obra traz transtorno, mas é para o bem do cidadão. É só pedir que a empresa haja uma agilidade. Eu ouvi aqui muita reclamação do que se refere à demora dessa obra da João Pessoa. Então, vê uma possibilidade de diminuir os transtornos. Entendemos que a obra tem que acontecer. Uma cidade ela não pode deixar de não acontecer a obra, mas as obras têm que acontecer para trazer menos transtorno às pessoas, ao comércio da localidade. Quero aqui convidar e, ao mesmo tempo, agradecer Dejaí Oliveira, que é o chefe de investigação da primeira DP, que é a Delegacia Civil aqui da Cidade Alta. Muito obrigado, Jair, pela sua presença e concedo a palavra ao mesmo. Boa tarde, deputado Baldo. É um amigo, ele sabe da minha deferência por ele. A gente se conhece há alguns anos já, quando o Baldo ainda estava ali no conselho, né? Eu ia fazer palestra sobre segurança pública lá para a população, ele me convidava, o amigo. Isso, justamente, né? E graças a Deus que o Baldo é hoje o comandante aqui dessa audiência pública, que trata de um tema tão relevante, né? Eu trabalho há 3 anos na delegacia responsável pela Cidade Alta. E a primeira DP é uma delegacia histórica. É a primeira delegacia de Polícia Civil do Rio Grande do Norte. Ela passou muitos anos ali, por trás da Igreja do Galo. E esse ano, em maio desse ano, ela foi transferida para a Avenida Rio Branco, depois de muita luta. Quem esteve lá naquele prédio antigo sabe, depois de muita luta, nós conseguimos uma estrutura. Nós temos uma estrutura melhor, o Baldo, hoje, para atender a população. Uma sala que é climatizada, que tem 2 computadores, que tem uma estrutura, inclusive, com acessibilidade. Antes nós não tínhamos, era até difícil para o cadeirante subir ali, que era uma escada, e hoje a gente tem acessibilidade. Então, a delegacia tem estrutura, mas o que é que está faltando na delegacia para que ela possa contribuir, inclusive, com essa revitalização do centro? Ela saiu de um lugar mais escondidinho, agora está na principal, policiais. Nós não temos policiais civis suficientes para atender a demanda. Nesse exato momento, lá na delegacia, tem 1 policial civil para atender a população. Porque eu estou aqui. Eu sou o chefe de mais 2. Para atender 7 mil ocorrências registradas esse ano. Eu até me surpreendo com os dados do colega da Secretaria Municipal dizer que houve redução. Me desculpe a sinceridade, talvez essa notificação aí esteja subnotificada. Porque para nós, na delegacia, aumentou. E são várias coisas, é um conjunto de potenciadores dessa violência. Eu digo para minha esposa e minha filha, que gostava de vir no centro, não vá comprar no centro de Natal. Eu trabalho aqui e digo, não vá. Porque eu sei da realidade, você pode ser assaltada. Está faltando policiamento, está faltando policiais.
Seu Cícero é do lado, né, seu Cícero? Ali o estabelecimento da delegacia agora. A população de rua aumentou significativamente. Não sou contra apoio à população de rua. Acho que eles já estão na miséria e precisam ter alimentação, eles precisam ter albergue, eles precisam ter tudo isso. O cara chegou na situação de rua porque ele está na miséria total. Agora, a política pública aplicada hoje para a Cidade Alta, ela está errada. Se eu tiver falando alguma coisa diferente do que vocês pensam, me corrijam. A população vai lá, se alimenta de manhã, depois almoça, à noite também fica na rua, usando droga, praticando pequenos delitos. Acho que tem que haver uma continuidade do poder público, que aí é o poder municipal e o estadual, que precisa se unir para que esse pessoal que está precisando dessa ajuda, que é legítima a gente socorrer aquele que está necessitado, mas que haja também, nesse período que ele está ocioso, condições de preparar para que ele possa voltar ao mercado de trabalho, para que ele possa, inclusive, ser incentivado a colocar lá uma carrocinha de cachorro-quente, uma coisa, para que ele também contribua com o crescimento e com essa situação caótica que está no centro. Mas trazer essa população de rua para o centro e deixar ele largado o dia todinho, olha, tem pessoas que deixaram de vir no centro por conta dessa situação. O número de ocorrências aumentou significativamente. E nós nos sentimos policiais assim. O que a gente pode fazer? Falta efetivo, falta condições de trabalho, falta valorização, inclusive, para o policial civil. É porque as pessoas não entendem. O policial civil é aquele que vai apurar o fato depois que ele aconteceu. Quem tem que fazer o policiamento ostensivo? A polícia militar. Prevenir para que não aconteça. Depois que acontece é com a gente. Nós não temos estrutura, porque falta efetivo. Houve um esforço da Delegacia Geral de nos tirar dali da Igreja do Galo, trazer para frente. Houve um esforço do DPGRAM, doutor Joacir, que passou um tempo lá conosco e viu que a gente não tinha condição de continuar naquela unidade. Mas hoje o que está faltando? Contingente policial. Existe um concurso, inclusive, em aberto da Polícia Civil, policiais concursados, aprovados, aguardando o curso de formação, e o governo do Estado não promove o curso de formação. Está fazendo de forma mitigada, 100 aqui, 300 ali, quando tem mais de 1.000 aprovados, esperando para trabalhar na Polícia Civil, para dar uma resposta à sociedade. E nós queremos isso. Queria deixar aqui a minha solidariedade a todos vocês que fazem parte do centro, dizer que a gente está à disposição de vocês. Mesmo diante dessa dificuldade, qualquer um dos senhores que chegar lá procurar, nós vamos atender da melhor maneira possível. Tá certo? Eu sou pernambucano, mas sou potiguar, porque eu recebi o título de cidadão potiguar, 27 anos aqui, e é a minha cidade, Natal é a minha cidade. Eu sou do tempo que me orgulho em vir para o centro fazer compra. Que a gente só, não era vir para o centro, era uma coisa que, frenética, a gente vê ali as pessoas. Hoje eu estou ali no centro, fico olhando, meu Deus, como está o centro da cidade. E não pode continuar assim. Né? Então, essas são as minhas considerações, as minhas contribuições. Agradeço ao Baldo pela oportunidade de estar aqui e dizer que a gente está à disposição, viu? A Polícia Civil, mesmo nessas condições difíceis, a gente está lá atendendo na Rio Branco, ao lado da PagMenos. Não vão para aquela delegacia antiga, não, que lá está fechada. É agora do lado da PagMenos, desde maio. E a gente faz o possível para atender vocês. Eu e mais dois, só tem três. Três policiais. Como é que a gente vai atender a população? Três policiais. Fazer BO e fazer investigação, e quando tem ocorrência aí no local, não temos condições, mas a gente está fazendo o que pode, tá certo? Obrigado a todos, obrigado, Balde. São essas as minhas palavras. Eu queria agradecer o nosso agente da Polícia Civil, Dejaí, conheço, sim, é comprometido, um servidor comprometido com a causa de segurança pública, mas às vezes fica engessado por falta de condições de trabalho. Ele, muito sincero, inclusive, isso é importante, a pessoa entender a sinceridade de um servidor público, e eu aqui também me coloco à disposição de nós, fruto dessa audiência, do andamento dessa audiência, nós irmos ao secretário de Segurança Pública, ao coordenador da DGPOL, para nós podermos melhorar pelo menos o número, né, de agentes na nossa primeira DP, que é tão importante, atenda aqui a 7 mil pessoas, mas com dois agentes não tem condição de fazer um trabalho como eles gostariam
de fazer. Vamos aproveitar esse concurso público que o governo está convocando para que possa, pelo menos, alimentar essa, a primeira DP, né, com algum tipo de servidor que venha colaborar com o trabalho aqui na nossa região. Convido o senhor Leôncio Queiroz para utilizar o seu espaço. Leôncio Queiroz, nosso ex-vereador. Fique à vontade, Leôncio. Uma boa tarde para todos. Quero parabenizar o Baldo pela convocação, né, da sessão hoje e cumprimentar também, em nome do Baldo, todos que fazem a mesa e todos os que estão aqui na plenária. Eu quero considerar heróis os comerciantes aqui da Cidade de Alta. Eu nasci aqui nesse bairro, a minha infância foi toda aqui e me sinto muito orgulhoso de estar aqui participando e vim dar a minha contribuição. A gente vê que temos que falar das coisas ruins que estão acontecendo e depois falar das coisas boas. Eu considero que a Cidade Alta, vamos comparar a situação do bairro da Cidade Alta com um paciente na UTI. Vamos ser bem objetivos, como o delegado foi aqui, a gente não tem mais tempo a perder com conversa fiada de nada. Porque eu não queria estar na pele de vocês, não, porque é muito delicada a situação do comerciante. A gente analisando bem, o Baldo, o que acontece com o Rio Grande do Norte é o seguinte, nós já perdemos muita coisa, a nossa mania é perder. Olha, nós perdemos a fábrica de barrilha, que foi uma desistência, né? Nós perdemos a refinaria que foi para Pernambuco, e está lá em Pernambuco. A refinaria era para ser aqui, no Rio Grande do Norte, mas está lá em Pernambuco. Até a ilha de Fernando Noronha, que era administrada por nós, é para o Pernambuco, foi para lá. Muita coisa a gente já perdeu. Até falam que o descobrimento do Brasil foi aqui em Touros, mas lá os turistas vão para onde? Lá para a Bahia. Então, vamos lá. Um ponto que... Então, é o seguinte, eu acho que a situação, Baldo, é desesperadora e eu vou colocar aqui para vocês a minha sugestão, que o Baldo muito bem conduz as coisas, foi meu colega vereador, nós trabalhamos juntos. Veja bem, é necessário que esse assunto seja centralizado num canto só, não pode ficar todas as secretarias... Não diz uma coisa, não. Eu acho uma sugestão. Você pedir ao prefeito de Natal, Álvaro Dias, que é um cara dinâmico, criar uma secretaria extraordinária para a Cidade Alta, sem colocar ninguém a mais, tira de outras secretarias, compõe um grupo para dar atenção aos comerciantes, para dar atenção a você, né, que está liderando esse assunto. Essa secretaria, porque nós precisamos ter um lugar onde a gente leve as ideias. Não é bastante levar só para o Baldo. O Baldo tem que passar essa ideia para o executivo. O executivo é quem tem que executar. Quando um paciente está na UTI, o que é que faz? Não, a junta médica não chama todo mundo, né? Aquele caso, o paciente está para morrer. Chama um cardiologista, chama todo mundo, faz uma junta médica para salvar a vida do paciente. Porque o caso daqui é o caso de UTI. Não adianta ficar com enrolada, não. Então, veja bem, o que é que acontece? O prefeito criando uma secretaria extraordinária, que depois ela se encerra. Quando o bairro se levantar, os funcionários voltam para as suas secretarias de origem, não precisa aumentar um tostão na despesa, não. Porque eu estava ali sentado escutando, a despesa é muito alta, que se gasta com estrutura, polícia, STTU, passeando aí os carros para lá e para cá, fiscalizando. Tudo isso é dinheiro nosso, do contribuinte. E aí o resultado, qual é o resultado? Nós estamos vendo um bairro morrer, o bairro está morrendo. É triste a gente passar na rua, ver as portas fechadas. Então, vamos falar agora das soluções. Criação dessa secretaria rápida, que pode ser com um decreto, ele cria essa secretaria aí e bota para funcionar, para a gente ter aonde ir, levar as ideias. Está aí as ideias. Os problemas são muitos, Baldo, mas as soluções também são muitas. Aqui, cada um trouxe aqui uma solução. A isenção do IPTU, ela pode ser imediata. Ela pode ser imediata, não precisa esperar criar uma lei esse ano para entrar em vigor o ano que vem. Faz o anúncio que foi colocada a isenção do IPTU, que isso é um incentivo para as pessoas se estimularem. Agora, eu não sei como fazer assim, os proprietários dos imóveis baixar os aluguéis. Isso aí eu não sei como é, tem que chamar o Cresce. Chama o Cresce é louco por esse movimento de incentivo, porque não é prédio, né? Os comércios estão tudo dos prédios, chama o Cresce para pedir opinião. Como é que a gente faz para baixar esses aluguéis temporariamente?
E deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Eu quero dar uma sugestão, que no caso, o pôr do sol aqui no Potengi é muito bonito, certo? Então, aí nós temos essa Avenida do Contorno, o prefeito pode, de repente, fazer uma coisa bem rápida e divulgar o pôr do sol. Claro, vai ter que colocar segurança, porque sem segurança não adianta. Ninguém vai chamar um turista para expor o turista a ser assaltado e ser morto aqui, porque ele vem, o turista acredita. Quando você diz que o pôr do sol é bonito e que vai, e lá vai ter cadeira, vai ter tudo no mundo lá para ele se sentar para ver o pôr do sol, mas se ele chegar e for assaltado, é decepcionante para todos nós, certo? Uma coisa que eu queria concluir e dizer é o seguinte, que São Paulo dizia lá nas cartas dele que as coisas só vão para frente com amor. Se não tiver amor, meu amigo, não sai do canto. Aqui no Rio Grande do Norte, nós precisamos nos unir. A gente aqui é muito desunido. A Paraíba, o paraibano, ele é barrista. O cearense é barrista. Aqui nós não somos. Aqui a gente vive criticando o outro, derrubando o outro. Os políticos desunidos. Isso é um prejuízo gigante na economia. Por quê? Eu vi falar, até que vi, existe briga atualmente da prefeitura com o governo do Estado para desenvolver aqui, que é isso? Pelo amor de Deus, então vamos colaborar. E veja bem, isso é uma questão que compete a nós, vamos colaborar. Quando um estiver destruindo o outro, rapaz, não fale mal de fulano, não, vamos ajudar. Né? Então, tem que ter amor. É isso aí que eu queria. Obrigado. Eu gostaria de agradecer o ex-vereador Leôncio. O Leôncio tem uma experiência enorme, já foi vereador por quase 6 mandatos, né? E tem sempre ajudado com o desenvolvimento da cidade natal. E sua opinião, Leôncio, vai ser muito importante, nós vamos colocar aqui no documento. Principalmente, eu acho que o prefeito de Natal, ele tem assim, a finalidade de poder criar um grupo de trabalho. Um grupo de trabalho que pense, formalize, todas as demandas relacionadas ao centro da cidade de Natal. Isso é um grupo de trabalho, incluindo as instituições de representação comercial, o morador também, o governo do Estado, o governo federal. Né? Nós temos muita instituição também federal aqui no centro da cidade, né? O IFAM, né? E tantos outros órgãos aqui do governo federal. Juntar os entes, né, federativos, né, para poder solucionar esses problemas a curto prazo, a médio prazo, né? Isso é importante. Convido agora também e concedo a palavra a Carol Farti. Boa tarde a todos, todas e todes. Meu nome é Carol Farkat, eu sou assessora do vereador Daniel Valença e também sou doutoranda do Departamento de Arquitetura da UFRN. Ele me mandou aqui por considerar importante a temática de esvaziamento do centro e nós parabenizamos ao Baldo pela iniciativa. E digo aqui, né, que, ao meu ver, eu concordo com Leôncio, quando ele disse que temos que centralizar os encaminhamentos, né, para que eles não se percam. Muito foi dito aqui de valoroso. E que, ao meu ver, o problema dessa matéria, ela pode ser encaminhada como um plano setorial para o bairro da Cidade Alta. Porque planejamento urbano não se resume ao plano diretor. O plano setorial, e o colega da CEMURB pode confirmar, ele é um plano que ele vai... O que é um plano setorial? Ele vai fazer o diagnóstico socioespacial e econômico, assim como legislações incidentes, que vão avaliar os usos existentes e planejar o que é possível para revitalizar o bairro. Uma das coisas desse plano setorial, que seria esse diagnóstico, a associação, né, Vivo Centro já iniciou, né, que falou aqui que seriam ações, né, como melhoria de estacionamentos, segurança, incentivos, o retorno às linhas de ônibus. Isso tudo precisa ficar centralizado num plano que ordene isso. Eu sei que vocês não aguentam mais esperar,
que o problema bate à porta já faz há muito tempo, vocês estão agora numa situação de desespero, mas quando a gente tem recursos escassos, como o da esfera municipal e estadual, aí é que a gente precisa planejar. Aí é que a gente precisa ver, quando tem poucos recursos, onde investir primeiro, certo? Então, assim, eu me pergunto também, e fico preocupada, quando o secretário Tiago Mesquita faz referência ao plano diretor anterior como uma causa à situação do esvaziamento do centro hoje. Né? Porque conclusões como essas são fundamentadas em estudo de pesquisa científica que levam anos. Eu sou doutoranda do Departamento de Arquitetura e sei. Então, assim, como o plano diretor foi revisado o ano passado, a gente precisa de um tempo para que pesquisas tenham referências fundamentadas que aleguem isso com veracidade, certo? E outros aspectos foram colocados aqui que não o de adensamento, né, como causa do esvaziamento da cidade. Então, assim, eu me pergunto se grandes obras apenas irão ser capazes de mudar o esvaziamento comercial do centro, porque era a população de Natal, como uma menina que passou por aqui, esqueci o nome dela, falou, que circulava pela cidade, né? População de média e baixa renda, circulava para estudar, obter serviços públicos e privados, que movimentavam a cidade. E concordo com o Tiago que o incentivo ao uso residencial ele é indutor da vitalidade do espaço. Mas eu me pergunto se isso vai ser o suficiente, porque é preciso um estudo urbanístico mais aprofundado e detalhado, casado com várias ações combinadas, como foi falado aqui, certo? Como, por exemplo, para a questão dos aluguéis, é olhar para os imóveis e terrenos vazios que poderiam servir para programas habitacionais. E outra coisa, a Prefeitura de Natal nunca aplicou instrumentos da função social da propriedade. Esses instrumentos obrigam, como o IPTU progressivo, a terrenos que estão vazios e especulados, não terem tantas facilidades, não ter medo de ficarem fechados. Então, um imóvel que um proprietário não tem medo de ficar fechado, ele vai especular. Ele vai colocar o aluguel lá em cima, sem nenhum receio de estar fechado. E prejudicando aos comerciantes que geram renda, que são quem estão trabalhando, a pagar e tirar do seu lucro aluguéis altíssimos, né? Então, são todas essas ideias que foram colocadas aqui, precisam ser sistematizadas no plano setorial. Quem faz isso? São meus colegas arquitetos e urbanistas, que estão há 10 anos pela Prefeitura de Natal, juntamente com os engenheiros, sem reajuste salarial. E há 20 sem concurso. Eu digo isso porque, desde que eu me formei em 2009, que eu sabia que o último concurso da Prefeitura tinha sido em 2004, que eu espero esse concurso, e não aconteceu. Eu tenho uma atribuição para fazer um plano setorial como esse. Mas quem valoriza meu trabalho hoje é o vereador Daniel Valença, que colocou um arquiteto e um urbanista na equipe para estar atuando junto com, em causas como essa, para estar fazendo análise como essa e colaborando. Aí eu pergunto, né, se a Zemurb, a Secretaria de Planejamento, tem essa capacidade institucional para elaborar esse plano e que já é urgente encaminhar todas essas atividades, que não é necessário criar uma secretaria, o plano resolveria. Obrigada. Eu quero aqui agradecer a Carol Farcati, aqui representando o mandato do vereador Daniel Valença. Muito obrigado pela participação e quero conceder agora aqui a palavra ao senhor Giovanni Borja. Faculta a palavra. Boa tarde a todos. Meu nome é Giovanni Borja, eu sou liderança do bairro do Bom Pastor e também faço parte da Comissão do Transporte do Grupo GP. E atuei 11 anos no sistema de transporte e sempre tenho acompanhado a demanda aqui do centro da cidade e trouxe algumas sugestões aqui, porque, assim, se foi retirado praticamente todas as linhas dos logradouros para o centro, como é que esse centro vai sobreviver? Não tem como sobreviver. Então, eu estou vendo aqui, fico muito feliz por ter várias autoridades aqui, o deputado
aqui presente, Debaldo, e que possa trazer um norte, junto, porque tem os comerciantes, são pessoas essenciais aqui para o desenvolvimento. Porque o que é o centro da cidade? São quatro ruas. A Rio Branco, a Deodoro, a Ulisses Caldas, no máximo cinco ruas. Então, aqui, se quiser, tem como resolver isso aí. Primeiro se apega às prioridades e a gente... Porque, veja só, aqui é a questão da segurança, entendeu? O rapaz foi muito feliz ali, que falou a respeito da Central do Cidadão. Se não dá para trazer a Central do Cidadão, que está nova ali, agora traz pelo menos um núcleo, porque lá praticamente não funciona quase nada. Então, traga um núcleo que funcione, traga para cá, entendeu? Outra coisa, o menino aí, o Tiago, que é da Viva Centro, também foi muito feliz, entendeu? Trouxe algumas sugestões aí. Então, assim, pode-se trazer situações que possa... E eu queria falar muito aqui da minha linha, que eu fazer, rapaz, você é a liderança lá do Bom Pastor, e fazer o que aqui? Vim ser solidário, primeiro com os comerciantes, que estão passando essa dificuldade, e trazer o meu apoio, porque eu não vi nenhuma liderança aqui, comunitária aqui, que é até... Né? Então, assim, eu quero trazer de volta a minha linha 19, são 6 quilômetros de linha, e de volta dá 12 quilômetros. Aí o pessoal do setor diz, não tem viabilidade sua linha. Por que não tem, meu amigo? Eu trabalhei 11 anos no sistema, Guanabara, Piranhi, Santa Maria. Por que não tem? Uma viagem de R$ 180, do centro para... Vamos botar para o Superfácil, se não quiser entrar na Cidade da Esperança. 180, porque se colocar uma média de 20 passageiros, dá R$ 160 por viagem. Aí o doutor Nilson disse, Giovanni, não dá... 20 passageiros, tem viagem que dá 5 passageiros, viagem que dá 10, e no horário de pico, que dá mais de 100. Então, bota uma média de 20, dá 160. Aí o cara vem dizer para mim. Então, assim, eu acho que temos um norte aqui, temos todos os comerciantes aqui, tem o governo do Estado, da pessoa do deputado Baldo, tem os técnicos, tem a CEMUB, tem todo mundo. Então, assim, eu acho que dá para a gente fazer um bom trabalho aqui, se apegando às prioridades, e a gente trazer sucesso nessa empreitada. Valeu, obrigado. Agradeço a seu Borja pela sua contribuição e gostaria de saber se ainda tem alguém aqui que gostaria de fazer uso da palavra. Estão contemplados. Olha, eu queria aqui... Pois não, pode usar da palavra. Eu quero, primeiramente, ao nosso deputado Umbaldo, né, e os demais que estão, e aos nossos comerciantes também. Né. Eu quero dizer para os nossos amigos, já ouvimos muitos, né, se declarando aí, eu quero falar que eu sou comerciante há 40 anos. Eu hoje não resido aqui, mas eu conheço o Umbaldo, aqui é a Cidade Alta, porque morei aqui em Lagoa Seca e trabalhei aqui na Avenida Rio Branco. Eu cheguei aqui menino, rapaz, adolescente. O meu primeiro emprego foi numa ótica, Luke, ótica aí do Barão do Rio Branco. Eu tinha 16 anos, que eu já andava por aqui trabalhando para ir vendo o desenvolvimento há mais aqui na Cidade Alta. E o que eu quero dizer, que eu ouvi os nossos amigos aí, prejudicado, né, no dia de hoje, por muitos problemas, né, que ocorrem aqui na Cidade Alta. Se falou de parte comerciante, segurança, insegurança, porque muitos também que estão, como se falou aqui, no mendigo, na pessoa irregular, né? E a gente vê, Umbaldo, que a gente não pode vir mais para a Cidade Alta nessa situação. Eu tenho... Quem trouxe a minha cópia aqui para a Cidade Alta é um filho meu. Eu fui comerciante daqui também, além do emprego, com 16 anos, carteira assinada. E eu vejo nas paradas de ônibus que as pessoas não suportam, nem nas paradas de ônibus, nem andar nas calçadas.
ou procurar comprar alguma coisa nas lojas, o comerciante, ambulante. Eu tenho um filho aqui que tem 22 anos de comerciante, como comerciante aqui, na Cidade Alta. Você passa ali por ele, vê ele, já passou várias vezes e eu já conversei contigo. Então, eu moro ali em Macaíba. Eu trago até Tomás Sena para seu amigo, né? Estamos lá da 87,9 FM também, participo de um programa lá. E nessa conclusão eu tenho esse filho que tem esse tempo todinho aqui como comerciante, saindo de Macaíba para vir para cá. Onde os nossos amigos se apresentaram, que na época, antes da Covid e depois da Covid, se refletindo como o comércio, ele deu uma baixa muito grande. Eu quero dizer porque, sim, eu tenho um filho ali que ele é comerciante, ele vende pipoca, vende água mineral e outros mais, doce, salgado, aquelas coisas todas. E antes da Covid, ele vendia por fardo de água mineral, ele vendia de 20 a 25 por dia, fardo de água mineral. Hoje, ele não está vendendo 7. Vê como é que é o comércio, como é que caiu essas... deu uma baixa muito horrível em vendas. Por quê? Na Cidade Alta se movia o comércio e hoje nós vemos... Eu cheguei aqui de ônibus e vi as placas, né? Aí nos... As lojas que estava e hoje é fechada e ali, aluga-se. Então, aqui na Cidade Alta, tem muitas lojas fechadas por essa situação, por motivo do comércio ele ter, então, diminuído muito. E o comerciante ambulante, aquele comerciante MEI, como o colega ele citou, e outros mais, então, nós temos as nossas contas para pagar, temos tudo isso para para sustento da nossa família, da família, né? Então, o que eu quero dizer para vocês, que as propostas, os que passaram por aqui deram suas contribuições, e é muito boa. O deputado Umbalde, ele agradeço chegar tudo isso e na prática mesmo, viu? Agradeço. Deputado? Muito obrigado, viu? Obrigado, meu amigo. Muito obrigado por sua fala. Já finalizando a audiência pública, nós aqui elaboramos alguns encaminhamentos, mas alguns dos senhores aqui falaram, e nós, a nossa assessoria, vai debruçar em todo o material aqui gravado pela TV a Assembleia, para nós tirarmos algumas propostas que foram encaminhadas aqui pelas pessoas que falaram, por Dejaí, por Carol, por Lúcia, por Francisco, por Cícero, enfim, e todos que compõem aqui a mesa dos trabalhos. Com esta audiência pública, buscamos apresentar soluções concretas para revitalizar essa área crucial da cidade do Natal, promovendo o desenvolvimento socioeconômico e a qualidade de vida dos moradores. Primeiro, estabelecer um comitê multidisciplinar para analisar e interpretar os dados, identificando as principais necessidades de intervenção. Elaborar um plano de revitalização baseado nas necessidades identificadas, contemplando melhorias físicas, segurança, acessibilidade e estímulo ao comércio local. Considerar a criação de áreas de lazer, espaços verdes e locais para eventos culturais, visando atrair mais pessoas ao centro comercial. Incentivar parcerias entre o setor público e privado para financiamento das obras de revitalização. Considerar um pacote de incentivos fiscais e concessões para o empresariado, atraindo a abertura de novos empreendimentos. Buscar recursos junto a instituições financeiras e programas governamentais destinados a projetos de revitalização urbana. Implementar programa de segurança comunitária envolvendo a participação ativa dos moradores e comerciantes.
estabelecer um comitê de monitoramento para acompanhar a implementação das propostas e avaliar seu impacto. Realizar avaliações periódicas para medir o progresso, ajustar estratégias e garantir o alcance dos objetivos de revitalização. Acreditamos que ao trabalhar em conjunto e implementar essas ações, poderemos resgatar o potencial econômico e social dessa região, criando um ambiente seguro, atrativo e próspero para toda a comunidade. Olha, eu queria aqui propor, e eu tenho certeza que os senhores não vão dizer não, nós criarmos aqui uma comissão composta de representantes da FEComércio, da representação sindical, dos comerciantes, do Vivo Centro, do CDL, e outras pessoas que gostam de participar e quer o bem melhor para a sua região, para a sua comunidade, fazer uma comissão para nós irmos aos entes município natal, governo do estado, para nós colocarmos essas deficiências que foi colocada. Colocaram deficiência aqui da Censur, da STTU, Segurança Pública do Estado e tantos outros órgãos. É preciso que nós possamos ir ao encontro dessas autoridades e dizer, olha, veja bem, nós estamos precisando disso aqui no centro. São coisas, às vezes, até pequenas, que dá para o poder público atender uma iluminação, né, uma intervenção da STTU, lutar para essas linhas de ônibus, quem sabe, retornarem. Então, são coisas que dá para nós trabalharmos juntos. Agora, as coisas só funcionam se tiver todo mundo unido. Se tiver um faz de um lado, faz de outro, aí, entendeu? Então, é importante nós constituirmos essa comissão. Nós iremos elencar todas as falas que aqui teve através de um documento que nós vamos ao prefeito de Natal, inclusive com a comissão aqui de vocês, para nós dizer, prefeito, foi elencado isso, precisamos do seu apoio. Ele se demonstrou muito sensível, no sábado eu falei com ele, muito sensível de elaborar um plano exclusivamente aqui para o centro. Mas as coisas só acontecem se nós construirmos isso em conjunto. Então, nós vamos construir isso através desse debate desta tarde e levar o prefeito e pedir um posicionamento e ele autorizar as secretarias do governo do município de Natal, como também do governo do estado, através da governadora, para nós podermos concretizar alguns avanços. Daqui surgiu 50 questões ou mais, mas, de repente, de 50 propostas aqui, se atender 10, já houve um avanço. E nós vamos continuar com essa luta. Essa luta não termina com essa audiência pública, não. Nós vamos ter que lutar, vamos ter que evidenciar sempre, pautar reivindicações constantes aqui do centro da cidade. Agora, a participação do comércio é muito importante, das representações aqui do comércio, porque uma andorinha só não faz verão. Mas, quando todos se juntam com o objetivo comum, as coisas avançam, né? Então, vamos precisar muito do apoio dos senhores e aqui agradecer a mobilização que vocês tiveram. Eu vejo aqui muitos lojistas de comércio, até me surpreendeu a participação de vocês, logo no início, lotado aqui no auditório. Isso é muito importante, a mobilização de vocês. E agradecer aqui a Fernando Vigílio, da FEComércio, é importantíssima essa entidade representativa, ao nosso amigo Rodrigo Vasconcelo, do Vivo Centro. Quero agradecer ao Augusto Gomes, do Conselho Regional dos Representantes Comerciais. Agradeço também a seu Braz, aqui representando também outra instituição importante aqui do Rio Grande do Norte. Agradecer também a todos que aqui estão com esse objetivo tão comum. E Babiana também, né? Agradeço também. Qual a empresa? Aliança Center. É loja de quê? Roupa feminina, com certeza. Então, agradecer a cada um de vocês, agradecer à TV Assembleia. Deputado Baldo. Nossos assessores. Pois, pela ordem. Pela ordem. Você da ordem. Eu gostaria de fazer apenas um pequeno registro aqui, que durante esses 20 anos que eu, como ex-morador, deixei de morar aqui há 3 anos, desci a ladeira, fui morar na Ribeira, e até hoje, até a data de hoje, eu nunca tinha entrado nessa casa legislativa, para nada. O senhor foi o primeiro deputado
que se preocupou com a Cidade Alta, e isso tem que ser registrado. Essas pessoas que estão aqui, elas não têm representante político dentro dessa casa. E o senhor abriu as portas. Eu tenho certeza que, de hoje em diante... Tenho certeza que, de hoje em diante, deputado, esse estreitamento ele vai chegar no seu gabinete. Eu vou andar aqui dioturnamente, pode esperar. É isso, eu fico feliz, porque é o nosso dever, nosso compromisso. Nós, como parlamentar, temos que ter esse compromisso com o cidadão. É vocês que nos colocam na casa e é vocês que nós devemos todas as homenagens e todo o compromisso com o cidadão potiguar. E quero dizer também que a Assembleia, inclusive, está com um projeto já executivo para a construção de sua sede anexo, que vai ser aqui, onde era o antigo Banco do Nordeste. Vai ser muito importante também essa estrutura que a Assembleia vai construir aqui, breve, aqui na Cidade Alta. Mas agradecer também a todos que compõem a minha equipe, Henrique, e toda a equipe de assessores, que junto fizeram a organização, e também o setor de departamento de debates dessa casa, meu amigo Vanderlei, e toda a sua equipe, e a TV Assembleia, que nos colaborou na divulgação, e a todos vocês que aqui estão com esse objetivo. A todos vocês, muito obrigado, e muito obrigado, Rio Grande do Norte. Muito obrigado.